galera sejam muito bem-vindos a mais um episódio do podcast hoje o um episódio de número 7, né sim. sétimo episódio já saber. não eu creio que sim se eu tiver errado aí não tem problemas acho que é o sétimo episódio a gente está aqui nessa quinta pré sexta para fazer uma companhia para vocês bater um, um ter um bate-papo aqui com a nossa convidada é não, Alex. E gente, hoje tá sendo um dia muito desafiador pra gente, né, Matheus? Pra vocês verem, o PodW agora tá trazendo uma nova proposta também, né, um conteúdo bem informativo. Estamos aí no mês de outubro, um mês de muita conscientização, e a gente vai estar tá hoje com uma médica, já está aqui com a gente. É, nós vamos iniciar o bate-papo e também vale a pena lembrar para vocês que, graças a é, essa transmissão, cheguei na sua casa, graças à Giganet, né, que a Giganete, né? A nossa Giganet parceira. é a melhor internet da região. A live cheguei para vocês com essa qualidade. Eu fico lindo assim na transmissão <laughs> por causa da Giganete. Se a qualidade Diz. fosse um pouco menor, eu ainda estaria lindo, mas você não estaria vendo direito, né? Exatamente. Então, ó, clica aí. É, se inscreva também, é muito importante pra gente que você se inscrevam no canal. Não esqueçam também de, ó, colocar o joinha aí, curta esse vídeo também, porque assim o YouTube entrega para mais pessoas o nosso conteúdo. Falta a sua mundo, frase. Né? <laughs> segue eu, segue o Alex. E segue também, né? Além do pode W, Zeca Moura, Mourinha, segue Casa das Bebidas que tá, ó, financiando a nossa cerveja aqui, velho. E faltou também, ué. Quem? Você sempre fala também, segue a nossa convidada. Segue a nossa é convidada, é mesmo, Gente. tem que seguir ela. Agora mostra ela aí. Chama. Seja bem-vinda, doutora Ana Paula. Boa noite. Boa noite, meninas. Obrigada. Obrigada pelo convite. E do mesmo jeito que é desafiador pra vocês, pra mim também tá sendo. Assim, né? tá? <laughs> Seja bem-vindo. Tá com a ajuda da cerveja aqui, tá? Vamos. Vamos mais fácil. Não, vamos a bora. gente fica muito feliz, né, que você tenha topado participar com a gente, aceitar esse convite. A gente tá num mês aí muito importante, né? A gente vai falar sobre isso também, tá, pessoal? Mas muito obrigado por ter encontrado um espaço aí na sua agenda pra gente. E bora conversar, bora bater um papo. Porra, é... No início a gente fica meio assim, mas depois, ó. O assunto <laughs> a correria do, de, de médico deve. Atrapalha é. um pouco paixão um espacinho aí, mas. Mas dá pra achar. Conseguimos. Um conseguimos. <laughs> Ainda mais que eu tava falando com o Matheus quando eu tava vindo, que, tipo, é um assunto, né? Que eu tava assim, doido pra trazer alguém aqui dessa especialidade. Por quê? Porque, graças a Deus, eu sempre tive muitas amigas meninas, né? Então tem dúvidas aqui. Inclusive, eu já mandei para todas as minhas amigas. E você que tem tá casa também, caminha aí para suas amigas, pros seus amigos, pra todo mundo, no grupo da família. Convida todo mundo para participar com a gente. Porque tem muito assunto aqui informativo que a gente vai trazer para vocês também. E que a doutora vai falar pra gente com maior clareza, maior especialidade do que nós, né, Matheus? A, a melhor hora pra tirar a dúvida é, é essa. Exatamente. A então hora. vem pra da televisão. É, se tem alguma dúvida aí, pode mandar no chat do YouTube, pode mandar lá no Instagram também, que é. A, a caixinha ainda tá ativa lá, né? Tá Instagram. ativa, pode mandar que a gente então olha que vai ver. Então pode mandar lá também que a gente vai ver a maioria, se der todas. Beleza? Exatamente. Mas vamos lá falar de você. Conta pra gente um pouquinho, né? De como que chegou aí também na medicina. Então. É, eu comecei na verdade na enfermagem, né? Eu sou enfermeira de formação, muitas pessoas ainda não, não, não sabem disso. Eu terminei o ensino médio, fui fazer faculdade de, de enfermagem logo de cara. É, trabalhei como enfermeira durante um tempo trabalhei em clínica particular, trabalhei em, em posto de saúde, mas aquilo para mim não estava satisfeito assim. É, eu achava que eu gostava, sempre gostei de trabalhar como enfermeira. Eu achava, eu acho uma profissão maravilhosa, mas para mim não, não era o que eu queria para a minha vida naquele momento. Aí Eu fui fazer medicina, fiz medicina, consegui eliminar na época um ano, né? Medicina hoje você faz em seis anos, na época eu consegui fazer em cinco anos por causa da enfermagem, porque como eu tinha feito enfermagem tinha algumas matérias que eu consegui eliminar, então eu fiquei em cinco anos estudando medicina. Terminei o curso, voltei para a minha cidade, né? Que é, que é Peçanha, e fiquei em Peçanha de dezembro a março. Em março eu já entrei de, também direto na, na residência. Aí eu fui morar em Diamantina. Fiquei morando em Diamantina três anos, Na né, faculdade de resi residência de ginecologia e obstetrícia, três anos. E voltei para a região, tem três anos, três anos e meio, quase quatro anos que eu já estou aqui trabalhando como ginecologista e, e obstetra. Não, e ela falou de posto, gente, é mamãe. Quando? Eu falei que era ela que ia. <laughs> ela tá assistindo também. Um beijo pra senhora, tá, mãe? Vai falar, é, Alex. Um beijo pra Arlita, saudade dela. Ela me mandou me mandou um alô, mas Ai. é verdade. Trabalhei vê com a que eu não tô mentindo. Que eu não tô mentindo. Essa aí eu também que falo. Pediu até nossa convidada. Falou, nossa, mas que gracinha, que bom que vocês conseguiram levar ela, que beleza. Porque é um assunto, né, muito bacana a sim, gente falar sobre saúde. Sim. Importante, trazer... né? Exatamente. Igual a gente tá sempre batendo nessa tecla também do mês, né, do outubro rosa. Outubro rosa. Sim. Sim. Mas falar sobre saúde, trazer a saúde também. Para espaços como podcast, é, palestras, isso é muito importante. E, e, e querendo ou não, é até importante porque passar a informação diretamente da pessoa que trabalha com isso. Porque, igual a gente comentou em outros podcasts aqui, que o Google hoje ele te mata muito rápido. Nossa, então, tipo mata. assim. Bravo. A gente. O médico fala que você está gripado, Google te manda já o laudo tá da sua é, é. É. é, Mas eu acho que não existe alguém que não pesquise. Eu, infelizmente, pesquiso, mas eu deixei de consultar. Mas eu pesquisei. Todo eu mundo consente... pesquisa, na verdade. Só que é. tem aquelas pessoas que acreditam mais e aquelas que acreditam menos. Uhum. Pelo menos é isso, né? Tem, mas tem aquelas pessoas que chegam falando assim: ah, eu olhei no Google, estou com isso, isso <laughs> e isso. Não tem nada a ver. Mas é porque é, é muito abrangente também, né? Tipo assim, uma coisa pode ser. Muitas outras, né, que pode estar carretando. E o acesso então... ao Google hoje é muito fácil. Todo mundo tem um celular ali, entra na internet ali, o Google tá ali para responder, né? Do é, que mas que já, você já chegou do, do paciente chegar e falar assim: Ah, doutor, então, eu olhei, aconteceu tal coisa, e ficar com aquele diagnóstico na cabeça? Sempre acontece. Sempre acontece isso. Às vezes, é, é, a gente que trabalha com, com gestante, principalmente, às vezes a gente passa uma medicação e ela fala assim: Ah, mas eu olhei no Google e falou que eu não posso tomar. Aí? Né? Acaba com a gente, <laughs> até falar com ela, conseguir falar com ela que ela pode, usar é difícil. Até buscar o diploma. Até, é. até. Mas acontece muito. Muito, muito. Imagina. Então, ou seja, você que tá aí em casa, não faça como eu ou como outras pessoas. Não <laughs> vá no Google primeiro. Não, não faz... Vá no médico. Não, isso é, vai no médico primeiro. Depois você pode ir no Google. Eu queria perguntar: era é, tipo, como, porque você falou que fez enfermagem antes. Você fez foi em qual ano? Eu fiz enfermagem... Nossa, Matheus, pergunta difícil. Específica, não, né? Não, é, não, não fiz o Não, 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 é porque... É... Eu, só para ter noção de tempo, assim. Não, ser... muito tempo. Tem muito tempo. <laughs> tem, tem muito tempo. Logo que eu terminei o ensino médio, eu fui... Não lembro exatamente quanto tempo que eu cheguei a trabalhar como enfermeira. Eu sei que eu entrei na faculdade de, de medicina em 2010. 2010? Entrei, é, em 2010 que eu entrei na faculdade de medicina. E saí em 2015. Eu acho que foi porque eu trabalhei uns três anos como, como enfermeira. Uhum. Né? E antes eu fiz a faculdade. E por que você decidiu sem seguir essa área da, da saúde? Foi mais coisa que você queria? Sim, não. Sempre gostei. Eu sempre soube que eu ia fazer alguma coisa relacionada à área da, da saúde. Nunca tive dúvida isso. Nunca nunca pensei, ficar em dúvida em fazer outra área, não. E quando eu, eu fiz a, a faculdade, enfermagem estava meio que era um, um auge, né? Tava meio que em alta e, e eu gostava da área e tudo aí eu falei, ah, vou fazer enfermagem. Era muito mais fácil de, de entrar na faculdade de enfermagem do que na faculdade de medicina. Era muito mais acessível. Aí eu fui fazer enfermagem. Mas aí quando você começa a trabalhar, você fala, não. Tá faltando alguma coisa? Tá coisinha. faltando alguma coisa aqui. Não é isso que eu quero, não. Aí que eu fui passar para frente. Quando eu cheguei a trabalhar uns três anos. Gente, eu fico pensando. Nossa. Hoje também eu tava assistindo um podcast, né? Acompanhando também um podcast. Inclusive, também era de, de uma doutora. Ela era psiquiatra. Aí, é, tava, ela fala sobre vocação. Sobre, tipo assim, cada pessoa nasce ali com sua vocação, com seu dom também. É uma coisa que eu nunca pensei pra mim foi a área da saúde. Eu já trabalhei em farmácia. Tipo, eu amava atendimento. Aham, público, mas você trabalhava mas... com o público. Por isso é que eu amava. Exatamente. Agora, gente, mas eu não consigo imaginar nunca <laughs> eu nada da Se saúde. Se tem uma coisa que eu não faria, era ser médico. Porque o, o enfermeiro, sei lá, alguém chega desesperado lá. Eu vou desesperar junto. Ia... Eu... Tudo bem. Ia cair <laughs> junto, a tem que chamar dois médicos, pô, pessoa e um pra mim. É, mas é verdade, é vocação mesmo. Não adianta você falar assim, ah, eu vou fazer porque meu pai quer, porque uhum. minha família quer, ou porque um amigo meu tá fazendo e falou que gosta, não. Você tem que realmente querer e gostar. Não, só pra você ter ideia, nem Graysanar, meu, tem coragem de assistir até hoje. Ai. Não <laughs> tem. De, depois eu quase assistir, fiquei sabendo que disse que tinha uma cirurgia facial, eu falei, não vou assistir. Corri, né? <risos> <risos> eu não tenho estômago pra ver. Não, eu também não tenho, não. Sei. Ficava pensando só em cirurgia, esse negócio. Ainda mais, é. pô. A área dela ainda quer fazer parto. Meu Deus do céu, imagina a doideira que nós. É. Pois é, você vai, você vai acostumando. É? O dia que for a sua esposa ela ganhar, é tem que tá lá, e aí? Futuramente, né, Matheus? Bem futuramente. futuramente. Mais pra frente. demora <laughs> bastante. É, mas vai acontecer, bobo. Vai, se Deus quiser. Eu, e como que é, tipo, essa questão também do parto, né? Você, você puxou de uma coisa que é muito engraçada também que acontece. Os pais chegam ali, que, alguns querem assistir, outros estão ali também por pura pressão. Na Pô, eu também. não sei Aham, se eu conseguiria assistir, é? não, pra ser sincero. É. Eu tenho muita gordura. Na verdade, o é que a gente orienta pra, pra gestante? Que ela leve, não tem que ser necessariamente o pai, uhum. que ela leve uma pessoa de confiança. Né? uma pessoa que vá naquele momento ali, trazer calma para ela, confiança para ela. Então, às vezes elas levam a mãe, às vezes uma amiga, às vezes a madrinha do bebê, mas a maioria das vezes é o pai, realmente uh -huh. é o pai. Mas tem uns pais, por exemplo, que entram, deve ter uns 15 dias atrás mesmo que eu fiz, uma, <laughs> foi uma cesariana de uma paciente, então, é ela, ela quis fazer cesariana, o pai entrou e ficou de costas. Me sentou do lado dela, mas ficou de costa. Falou assim, eu não quero ver nada. Mas pelo menos você tava ali do lado dela. Uhum. Né? O tempo inteiro do lado dela. Mas tem uns que realmente tem uns que passam mal, tem outros que já quer ver demais, esquece da mãe e fica, fica olhando lá no <laughs> quarto. Mas tem de tudo. Não, ou seja, amigas minhas não me chamam para aí. que eu não vou. <laughs> não me chama. Apoia tudo e tal, não me chamam. E, e quando você trabalhou de enfermeira ali? Porque a enfermeira, ela, tipo assim de certa forma é, é um trabalho antes do médico como é que funciona tipo, eu não diria de visão mas ah não a, a, o trabalho da enfermagem aqui, ele é mais é, assistencial né apesar de que eu, quando eu trabalho em posto de saúde a gente mete um, é, trabalha muito com burocracia com papel com é, alguma meta algum projeto alguma coisa então a gente mexe muito com papel também mas o, o, o trabalho maior é, é assistencial então a gente trabalha muito fazia fazia muita visita domiciliar às vezes paciente acamado paciente que não pode ir no posto a gente ia fazer a consulta antes do médico para ver se ele realmente precisava do médico ir ou não é, eu fazia é, ginástica com, a, com os idosos da, da área né de abrangência do posto de saúde porque não tinha outro profissional para fazer então a enfermeira acabava que, que eu que, que, que fazia mas o, o serviço do enfermeiro hoje é mais ele é assistencial mesmo né, presta ele presta um cuidado mais próximo do paciente, uhum. é, é o médico também sim, mas acho que o enfermeiro mais do que até do é que, aquele que o do primeiro que o médico. contato sim. ali quando a pessoa é, chega eu já né, ia falar é um veras. cuidado mesmo, é um curativo, é uma medicação, uhum. né, isso aí é o, o, a mais assistência é maior do enfermeiro. É porque tipo assim, não sei se é isso, mas tem algumas coisas que chega lá que talvez nem precisa ir no médico? Tá Sim, dependendo, muita né? coisa. Às vezes o, o, o enfermeiro vai resolver. Uhum. Não, precisa nem não vai nem chegar aí no médico mesmo. Entendi. Isso tem. Que bacana. O que eu, eu já ia te falar também. É, aconteceu com o amigo no um dia desse eu passei mal. Não é dias, né? Tem uns meses atrás. E fui cheguei. Só a enfermeira mesmo atendeu ali. Sim. Não precisou nem chamar o médico. O médico só chegou pra me dar alta mesmo e tchau. Pô, descarregar um pouco o médico também. né? que Eu queria. Eu fico pensando na questão, tipo, psicológica das pessoas do, de médicos, assim, que trabalham com isso também, porque, não sei, é, é igual parto mesmo, é algo muito delicado, é algo muito sério. Então, tipo é. assim, se começar a dar errado lá, como é que tem que ser a cabeça do se médico. Se começar a não... dar errado, você tem que estar preparada para fazer dar certo, né? E se não der certo? tem que estar preparada também pro pior. A gente que, que trabalha com obstetrícia, principalmente, não é. A gente. A paciente chega, ela faz o um acompanhamento com você, você vai fazer o parto dela. O que, é que a gente pretende? O que, é que a gente espera? Entregar um bebê saudável para ela, né? Mas, infelizmente, tem os desfechos desfavoráveis, que, graças a Deus, são, são pequenos, são mínimos, sabe? Não uma coisa que acontece todo dia, mas tem. E aí a gente, não que a gente está preparado para dar uma notícia ruim para uma mãe ou para uma mulher ou para qualquer paciente, mas a gente acaba aprendendo a fazer isso aí, né? Graças a Deus que não acontece. Ah, graças muito. graças eu também fico pensando nisso, a parte muito triste pro médico também, Sim. né? Porque é muito ruim. Essa parte deve ser e muito como é, difícil. E, o que eu fico pensando é tipo, o, o depois, assim, acontecer algo muito ruim lá, a pessoa, o médico deve ficar, pô, não deve ser algo fácil não, de, de é, é lidar Não, é péssimo, né? é horrível. É horrível você lidar com isso. Mas a gente tem que, que, que é, não é que eu acostumar com isso, a gente tem que estar ciente que uma hora vai acabar acontecendo. Não vai acontecer uma vez, pode ser que aconteça duas. Tem, tem, co tem coisas que saem do, do controle da gente. Por mais que a gente saiba que está fazendo tudo certo, que deu tudo certo, às vezes vai acontecer alguma coisa que você fala assim, por que, que aconteceu? O que, que eu fiz que deu errado? E às vezes você não acha nem resposta. Você acha que você fez tudo certo, mas no final não deu. Acontece em todas as áreas da medicina, Sim, eu acho porque... isso. Não só na, na, na ginecologia e mas mas toda a área. Todo, todo médico, ele tá. A não ser o radiologista, por exemplo, que não mexe com. Não mexe com gente, né? Só uhum. com exame. Mas toda a área da medicina que mexe com, com o ser humano, tá, ele está propenso a acontecer isso, né? E, e, e a gravidez é algo que precisa, tipo. Não é só ir lá no dia, saiu o bebê e acabou, né? Hum, tem hum. todo um, um. Tem, tem todo um acompanhamento, né? Como se diz, nove meses, no mínimo Sim. nove meses antes. É O ideal até que seja demais que você pega aquela paciente quando ela começa a falar, Eu vou tentar engravidar. E ela já começa a fazer um acompanhamento antes, faça a exame antes. Ver se está tudo certo para engravidar e aí você acompanhar durante a gestação, o parto e o pós-parto. O ideal mesmo é antes disso. De... Ah, isso é uma antes coisa muito interessante, engravidar. mesmo, de ser falada, né? Sim. Porque às vezes a pessoa só chega ali já com a notícia para a médica e às vezes tem complicações é. que poderiam ser evitadas. Eu vejo gente que fala assim, pô, descobri com. Três meses no, no TikTok. Como? Tem gente que descobriu na hora. Ah, Para é? tipo, relato, de ah. descobriu na hora. Tem, tem como você descobrir na hora depois de tanto oh, tempo aí, assim? assim, <laughs> tem gente que fala, né? Que não sabia que tava grávida, mas muita coisa muda, né? Principalmente não é nem mexendo na barriga. É isso que eu penso, porque tipo assim, pra você tem três é meses. É, ah, não, não tem como achar que é fome, <laughs> é completamente diferente de fome. Quando principalmente tem mulher que chega e fala que. Chega ganhando um neném enorme, você pergunta. Eu já vi paciente assim, desse jeito. Você pergunta assim, mas você não sabe que estava grávida? Não, mas o que estava mexendo na sua barriga? Não, eu achei que era normal. Não era normal. Gente, a é um gente, porque além de, de médica também, ela é mamãe, então ela é tem dos dois lados, né? Eu falei que depois que eu tive filha, agora é que eu entendo mesmo, né? Porque antes a gente trata paciente, mas a gente, eu não, não tinha passado por isso. Agora que eu passei por todo esse processo de, da gestação, eu sei o que realmente, o que que hoje, o que que eu oriento, eu sei realmente o que que tá acontecendo, né? É diferente uhum. o. o o modo da gente de, de pensar de fazer depois que a gente passa por aquilo ali, é diferente e como que foi o seu parto de passar pelo seu parto e você que já fez depois outros de partos tanto tempo né é uma coisa que eu sempre <laughs> tentar encaixar. que <laughs> ela deve sei que sabe tudo que tá acontecendo ali né? nada não você ficou mais nada, tranquila nada disso a gente fica ansiosa do mesmo jeito uhum. eu acho que até por a gente saber o que, que pode acontecer por eu estar sabendo ali que pode ter alguma complicação, uhum. né? É, é até pior do que. Tá, Acha que é uma uhum. vantagem? Não, não é vantagem, não. É, a gente fica mais ansiosa. Eu acredito que a gente fica mais ansiosa do que uma, uma pessoa que ainda Que não entende, uhum. né? Tanto do assunto igual a gente, o próprio, a própria obstetra está grávida. Mas é tranquilo, é uma fase boa. É lógico que tem as suas. Particularidades, né? Uhum. O cansaço é diferente, a disposição é tudo diferente da mulher quando ela está grávida, mas é muito bom. E você tinha falado de, de que o ideal é ir até antes de, de tentar engravidar mesmo, mas tipo, o que, quais são como é que eu posso dizer? Ah, o, os passos ideais, assim, porque o que que uma pessoa que está querendo ter um filho nela né, tem que já se preparar para fazer. Tipo, por exemplo, uma paciente, quando ela chega e fala, eu quero engravidar, o que, que a gente vê? Estado, o, o estado de saúde dela, se ela está bem, se ela realmente está preparada, até psicologicamente, né, se realmente é um desejo da mulher. É, a gente pede exames para ver se a paciente, por exemplo, tem uma anemia, e às vezes uma anemia a gente pode tratar ela antes dela engravidar, né, para melhorar. É, uma tireoide. Né, o hipotiroidismo é muito comum na gestação, a gente consegue tratar ele, controlar ele antes dela entrar. Uma, uma pressão alta, a gente consegue controlar ela. Para ela já entrar na, na, uma diabetes, para ela já entrar na gestação, tudo, tudo controlado. Né, para a gente não ter nenhuma surpresa aí, porque nenhum desfecho desfavorável aí, sendo que de, de coisas que ela poderia prevenir antes de engravidar. Então, uma deficiência dois, de vitamina, né? às vezes a gente consegue repor a vitamina antes. Então, são várias orientações que a gente consegue é, fazer para ela antes mesmo dela engravidar. É, porque é uma segurança tanto para ela quanto e pra pro... pra mim. Pro... Sim. E pro obstetra. E, sim. E pro bebê também. Que e pro bebê. Também. É que é igual quando vocês estavam falando também sobre isso, eu tava pensando. Que é uma parceria, né? Tanto da, da médica quanto também da paciente. E também do bebê que tá ali também sendo sim. gerado, né? É o que a gente pensa, né? A gente quer o bem-estar da é, mãe deveria, né? e a gente quer o <laughs> estar do bebê. É. A gente quer dos e dois. é por isso... Que, em, tipo assim... Se descobrir já com três meses, tipo assim, alguém chegar lá com estágio bem avançado já deve competir. Não, ainda bastante, tá com três né? meses, tudo bem, ainda a gente assim, né, fala, ah, tranquilo. Ah, mas chegar lá, eu já tô quase ganhando, oito meses, não, não. Aí é, a gente fica sempre, né? Tem que ter mais cuidado ainda com essas do que com aquelas que começaram desde o início com a gente. Não, com certeza, pô, mas imagina. Eu fico pensando, porque ter criança nessa barriga, você tá indo lá com oito meses, não tem jeito. <laughs> a barriga tá crescendo porque quê, né? não, é. não come demais. Tá aí, só gente, ou seja, já passou um passo muito importante. Se você aí em casa quer ter uma criança, um bebê, né? Já procura a, a doutora ou o médico, né, de sua confiança. A gente Sim. tá indicando aqui a doutora, já procura é, ela com três meses antes, né? Que seria o correto. Três meses para você olhar se tá tudo de acordo, para aí você começar, né, esse processo. Projeto aí de ter um neném. Pô, porque gravidez, é, é, ela muda muito também o organismo, a imagem Bom, da pessoa, muito. né? Tipo assim, tanto aqui quanto a cabeça também da pessoa. Ainda sim. mais se for algo que ela não estiver esperando, né? Talvez é, psicologicamente pode ser uma. gravidez ela muito, né? sim. É um, um, um problema aí, que eu acho que até é um problema de saúde pública, essas gestações. Adolescente aí com gestação indesejada. É, e são, são. que são. que são são problemas que a gente hoje consegue evitar, né? Então eu acho que a gente tem que trabalhar muito nessa área de sexualidade, de contraceptivo, de educação e saúde para evitar essa gestação indesejada. Sim, porque é um compromisso muito grande, né? Tipo assim, não só no ali quando está grávida, depois que nasce é um compromisso maior ainda, porque é, é uma é uma pessoa, né? E realmente... O resto da vida, né? É, hoje em dia, tipo assim, o, o, o tempo atual que a gente vive é, é muito... Muitos casos de gravidez na A né? informação chega muito rápido, mas aquelas que precisam chegar mesmo parece que demoram. Parece que não né? chega, Sim, né? Eu, é, eu ou a gente tá que... muito ignorante e não quer receber. Mas pode. não é, porque eu acho que a gente... Tem um pensamento que, a gente, como a gente tem internet, tem acesso à internet, uhum. mas no Brasil, no mundo, tem muita gente que não tem esse acesso. Então, tipo assim, a informação para a gente, por mais que chegue rápido, por causa de internet, televisão e etc., para muita gente não chega. Então, com certeza, já teve casos que, tipo assim, a pessoa não entende o que, é que tá acontecendo direito. Não é nem de. de de ser indesejada de certa forma, mas de falta de informação sobre sim, aquilo ali. Sim. Tem muitas pacientes, por exemplo, que às vezes. É, ah, eu tô grávida, o que, que aconteceu? Não, eu tava tomando remédio. Aí quando você vai perguntar, tava tomando o remédio, né, o anticoncepcional, de forma errada. Nossa, tocou no negócio. É. Eu tava falando aqui antes de começar, gente, que eu sempre tive muitas amigas, né? Tem a, eu já ouvi falar também sobre essa questão, né como eu disse no início, que eu trabalhava em farmácia. É lá também, né às vezes vem com a receita médica, mas também algumas outras pessoas também procuram para começar a tomar a partir dali. Mas é, tem aquilo também da pessoa começar a tomar e já ir lá e ter relação. Tem um tempo específico para poder depois ter uma relação assim, né sem preservativo apesar também que tem a questão do DST também. Sim, é a gente sempre vai orientar. É o uso de anticoncepcional e o uso de preservativo junto, né? O anticoncepcional, ele só vai prevenir ele, de uma gravidez. Uhum. Mas a gente sabe hoje o leque que a gente tem aí de, de doenças sexualmente transmissíveis, né? Então, o ideal é sempre tá usando o anticoncepcional e o uso do preservativo. O que é que a gente orienta? Quando a mulher, a menina chega, né? Pra gente, para iniciar o um método contraceptivo, vai depender do método. Vai depender se ela já usava um, se a gente vai trocar ou não. O que é que eu sempre oriento? É... Começou a usar o, o preservativo, pelo menos nos primeiros 15 dias ali, usar o anticoncepcional, uhum. pelo menos nos primeiros 15 dias usar um, um preservativo associado. Né? Mas vai depender muito do método, vai depender se ela também, tá, como eu falei, se ela já estava usando, se a gente vai trocar, mas geralmente os primeiros 15 dias a gente pede para usar um. Tem paciente que eu peço até 30 dias. É, depende porque dependendo desses usa 15 dias. dias ali também já é o suficiente para engravidar uhum. também. E, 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 e eu ia falar, nossa, esqueci. isso tipo assim, aí, pô, esqueci, velho. O que, que eu ia falar? Enquanto você lembra, eu já Depois vou emendar é... numa outra perguntinha. É, porque a gente falou também né, sobre o início, da quando a pessoa começa a tomar. Qual que seria mais ou menos a idade ideal para seus pais levarem uma, uma filha ou a, a filha também procurar já o médico? O que, que a, gente, a gente orienta? Se a paciente não tiver queixa nenhuma, porque às vezes a paciente vai te procurar por alguma queixa. Essa uhum. menina não tem queixa nenhuma nem nada. Mas só a hora que ela tiver a primeira menstruação dela procurar porque ela com certeza ela depois que ela teve a primeira menstruação ela vai ter alguma dúvida uhum. ou a menstruação não vai estar tá regulada ou ela vai ter cólica menstrual é, ou ela vai ter muita dor de cabeça ela vai ter alguma queixa que às vezes a mãe não vai saber responder o Google não vai saber responder <laughs> então ideal menstruou ela procurar tá procurando o ginecologista para para ser avaliada uhum. eu ia falar que tipo assim é importante falar porque a gravidez muitas vezes vai ser o, o pior, o, o menor do, dos, dos maus sim. que você vai ter, não usando preservativo ou outros métodos contraceptivos, que DST, igual você falou, é, é muitas em Sim, aqui, aqui. sim. E é, não adianta a gente achar que não, que, que não existe ou que, que a prevalência é baixa, não. A prevalência é alta de, de, de DSTs aí. É, no nosso meio e a maioria não vai mostrar nada, né? Não tem, elas não tem cara. Uhum. Então, não, não vai estar tá escrito lá: eu tenho DST. Então, é, é a, a orientação para aquelas que não querem engravidar, usar, sempre está usando preservativo né? associado a algum outro método contraceptivo nossa e você falou também de uma coisa é, algumas amigas mesmo não vou falar muito algumas amigas aqui, vou colocar elas tudo na roda <laughs> mas elas também tem, tem umas que falam né que tem o período do menstrual ali de boa mas tem umas que eu fico com dó que até com tosse de dor é, é é, que foda. reclamam muito de dor é, tem além de ter também né aquela mudança ali psicológica Sim, também a TPM, mas tem, né? exatamente que, nossa eu já sofri tanto TPM nem era minha, era minha <laughs> amiga e questionam muito de dor e realmente eu já tive de, de ver elas já com de dor. E, e, e Sempre falei, gente, isso não é normal. Vamos procurar um médico, vamos procurar um ginecologista. É uma das causas isso. de procura, né? Uhum. Na verdade, muita procura, a gente tem muita procura de paciente, principalmente de paciente adolescente, com que a gente cólica menstrual. Ninguém merece sentir cólica. É normal ter cólica? Não, não é normal ninguém sentir dor. Então, se está passando por isso, tem que procurar, tem que procurar ajuda e a gente consegue ajudar nisso aí. Tem, tem medicamento para isso, tem medicamento para quem está menstruando muito. A é, menstruação está desregulada, a gente consegue ajudar a paciente nisso aí. Então, não é achar que é normal. Minha tia falou que sempre teve cólica. Não é porque a tia sempre teve cólica que é normal eu ter cólica. Uhum. Né? Então, a gente tem que investigar e conseguir ajudar ela nisso aí. Mas então, essa cólica no, no período, ela não é normal? É, tipo, se a pessoa sente ali, ela pode ir porque pode ter algum outro pode, problema? Pode, pode ter outro problema e às vezes realmente a gente vai, vai investigar e não vai achar nenhuma causa mas a gente consegue tratar aquilo ali, ela não tem ela não é obrigada a sentir dor uhum. né? a gente pode ajudar ela a melhorar aquilo ali é que eu fico até preocupado, investigar. com às vezes toma tanto remédio, né vai tomando tanto remédio pra poder tirar aquela dor momentânea e também não vai fazer bem, uma hora não vai fazer bem. Não, tem paciente que sofre realmente muito, não é não é manha, não, não é piti, uhum. não é porque tem paciente que vai parar no hospital Negócio de cólica menstrual. É igual a TPM que você falou, né? Tipo é assim, como que. Igual eu, eu namoro. Então, tipo assim, como é que. Quando você tá ali, alguém nesse podcast, é né? Tipo assim, como é que é a galera aí que namora, tal, na, no, nesse período aí, como é que tem que lidar com a pessoa? Porque. Ter muita calma. <laughs> Por que, é que você tá perguntando tem isso? Não, Matheus? Porque vai com a pessoa, né? Fica muito <laughs> estressada, quer. Não, tem que te entender mas é verdade. TPM existe mesmo. A paciente, tem paciente que fica estressado, fica nervosa, né? Chora todo. Boa. É, isso acontece muito. Então tem, você tem que ter calma lá que pensa assim, só <laughs> só uns dias, vai acabar. <laughs> mas no outro mês volta de novo. Aí no final você pode passar pra ele o valor da consulta, tá? É. Porque... Vai lá, manda ela lá, que eu vou resolver <laughs> você. Nossa, vai. Pô, porque tipo assim, é, é, eu acho que é da hora falar, porque muitas vezes eu falar assim de estresse, de ah, tá brava, assim, pode ser visto de uma forma mais superficial, né? E não é assim, é um estresse. Que talvez a, a pessoa não está querendo aquilo ali, né? Não, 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 é, da, não é da paciente. Ela não, ela não, não quer aquilo ali. É, é involuntário mesmo. Acontece involuntariamente. Não está nela de querer ficar nervosa ou não. Então, aquilo ali é a flutuação hormonal e acontece mesmo. Mas a gente também consegue resolver isso aí. Uhum. É muito interessante porque na, em medicina, assim, tudo afeta outra área. Então, tipo assim, você está com um problema aqui, sua cabeça já fica ruim, você uhum. já fica... Maluco, então você tem um período que tipo assim você tá com dor, você tá com toda aí, tudo tipo assim deve ficar um, um, um copo d'água que derramou, deve tá, estressar, né? Deve uma bomba mesmo, assim, pois é, sai, a <laughs> de explodir a qualquer momento. Você gostou dessa pergunta, né? Pois é, tá vendo? Agora tem que levar, dar presente e tudo, né? Isso mesmo, chocolate, chocolate também. Ele é, é real esse negócio de chocolate, chocolate mesmo? <laughs> Talvez nem precisa na consulta, tá vendo? Dar uns presentes, é, é verdade. Sempre que a gente fala assim, ah, eu. Tô pra menstruar eu fico doida pra comer chocolate. Acontece mesmo. Pô, o chocolate ajuda mesmo. Eu já vi que chocolate, ele. É pode dar bastante chocolate pra ela. Ele <laughs> controla a sua. Não sei se é ansiedade, mas ele ajuda no, no negócio. Por isso que às indica, quando você vai fazer Enem é e tal, levar um chocolate, que chocolate Fica dá. mais uma... tranquilo. Dá uma acalmadinha, não sei. tô comendo chocolate errado, viu, gente? Você não calma <laughs> Tô zoando. <laughs> ah, mas em relação também, digamos assim, a pessoa que questiona muito, né? É, é algo. Pode ser. Desencadear alguma doença, alguma coisa assim? Ou descobrir alguma doença a partir dessas cólicas muito fortes também? Sim, a gente tem que pensar, por exemplo, uma das causas de. de que a gente chama de dismenorreia, né? Que é a cólica menstrual, é, por exemplo, endometriose. Hum, né? Sim. A endometriose, ela é a principal, o principal é, sintoma que ela vai, vai provocar na paciente é a cólica menstrual. Geralmente o paciente tem muita cólica menstrual. É lógico que tem aquelas pacientes que têm endometriose e não vão sentir nada. Vão descobrir por um acaso depois, vão fazer uma uhum. cirurgia e vai ver que tem uns focos de endometriose, ou vai fazer um ultrassom e vai ver alguma coisa. Mas a maioria das pacientes com endometriose, elas vão ter muita cólica menstrual, elas vão ter, vão reclamar de dor na relação sexual, algumas vão reclamar de dor pélvica, né, aquela dor na região bem baixo da barriga. Vão, outras vão queixar até, vão falar vão queixar dor na hora de evacuar então a endometriose, ela causa sei tudo então tipo assim por mais que tenha algumas coisas normais o que, é que são alguns sinais assim que tipo assim pode, pode porque tem muita gente que não gosta de ir no médico de jeito nenhum então tipo assim quando vai ter uns sinais ali que até para aquela pessoa que odeia médico falar assim não tem que ir. não é hora que tiver alguma coisa que está incomodando entendeu que está atrapalhando a qualidade de vida da paciente que ia falar assim não não, não tá normal isso comigo e aí é hora de procurar o um médico para tentar descobrir a causa ali. Às vezes é alguma coisa que tão, tão simples a gente conseguir tratar e melhorar muita qualidade da vida dessa paciente. Então, o ideal é ela estar tá procurando quanto mais cedo, né? Assim que ela identificar que alguma coisa não tá normal, e, e pra gente já conseguir. Só o problema tratar. é que a gente ser humano, a gente sempre deixa pra última hora, né? Sempre Na... deixa pra já, última. Já... Tá difícil já. Eu não gosto de ir no médico, não, cara. Não vou Olha. mentir, não. Eu não gosto de não. Eu fico com medo. Porque, tipo assim, vai que. Aqui... Eu vou lá e é alguma coisa muito ruim. Mas é, agora nós já achamos é, da é, tática dele, né? A gente traz o médico até você. É, pois é, não. tá. Vendo? Mas, Mas você acredita é que tem muita paciente que. Eu, eu escuto isso de muita paciente, às vezes fala. É, eu, eu não. Ah, por exemplo, é, mama, eu pergunto: se você palpa a mama? Você faz a palpação da mama? Eu não, vou procurar alguma coisa. Hum, aí. Entendeu? Parece que elas têm medo de achar alguma coisa. Sendo que o ideal seria. Procurar mesmo, né? Uhum. A gente procurar pra gente conseguir resolver antes de, do problema ficar maior. Mas eu tenho muita paciente que fala... Eu, eu, eu não vou procurar. Pra que, que eu vou procurar um problema? Tipo assim, tem, eu vejo que tem muita, muita gente que fala, tipo assim, que depois você descobre aquilo ali pior. Você é. acha que tem alguma coisa não. psicológica, assim, da pessoa? Que quando Elas ela descobre... Que depois é que, tipo que assim... descobre, rapidinho morreu. Depois que descobriu, rapidinho morreu. Não. Não tem isso, não. então. É porque... Eu fico pensando, porque o psicológico da gente manda tanta coisa que eu fico assim: se eu for no médico e descobrir que tem alguma coisa na minha pele, será que não vai piorar muito não. eu ficar pensando naquilo? Vai, não, não vai, não, vai piorar muito você descobrir tarde, né? E aí, às vezes, você descobre alguma um, um, coisa mais grave que não tem mais o que fazer. Mas o ideal é sempre estar procurando quando começar a sentir alguma coisa para a gente conseguir fazer. A gente tem tantas doenças que a gente consegue fazer o diagnóstico precoce e tratar aquilo ali antes de evoluir para uma coisa mais grave? Entendi. Né? É igual você falou também sobre a endometriose, a gente tinha até conversado também antes, né? É, que veio muito a, a, veio muito a ser falado a, atualmente também por conta da Anitta, Larissa Manuela, e tem outras também que estão falando Sim. abertamente sobre, né? O que, que seria basicamente a endometriose? É, formas de, de cuidado também? É, o que, que, que é endometriose? É uma doença, a gente fala que é uma doença inflamatória crônica. A endometriose, a gente não tem cura da endometriose. A gente consegue tratar e controlar ela. Ela é basicamente o quê? É uma. A gente tem é, a parte interna do útero, chama endométrio, que é a parte que descama, que é a parte que menstrua, né? Como uhum. se a gente fala que o endométrio, quando você não tem uma gestação, ele vai descamar e vai descer ali, que é a, a menstruação. Uhum. E a, a endometriose, esse endométrio, essa, essa descamação, além dele descer e ele sair, né, por via vaginal, ele vai. A gente fala fluxo retrógrado, ele vai vir pelas trompas e vai cair dentro, dentro da cavidade abdominal. E aí, esse esse esse, esse tecido de endométrio dentro da cavidade abdominal que vai, que, que vai ser a, a endometriose. Então, ele pode ficar ali na região de ovário, ele pode ir na região de fundo de saco, ele pode ir é, na região de bexiga, de intestino, e aí ele vai formando foco, ele vai ficando ali. Então, toda vez que você menstrua, isso acontece. E é esses focos que causam as dores que a paciente. É, que a paciente Queixa. Uhum, e tem os graus de endometriose, tem aquelas endometrioses mais, mais leves, né? E tem aquelas endometrioses, a gente fala infiltrativa, endometriose profunda, que é a endometriose que, que dá mais sintomas, né? E aí essa paciente precisa de, de todas, na verdade, precisa de tratamento, principalmente essas mais, mais, mais graves. E a gente consegue tratar isso aí. é O tratamento de endometriose hoje, a gente faz o tratamento clínico e tem um tratamento cirúrgico também. E qual que é o grande problema da endometriose hoje? Infertilidade. Então a gente sabe que não é toda a endometriose, né? Não é, não é toda a endometriose que vai causar a infertilidade, mas grande maioria vai. O paciente às vezes futuramente vai tentar engravidar e vai ter alguma dificuldade. A gente procura, procura e não acha nada quando a gente vai descobrir a endometriose. Que é aquilo que a gente falou no início da, do bate-papo também, né? Procura antes de engravidar, porque talvez aqueles três meses ali que você procura antes, já descobre já alguma descobre. coisa. Talvez não tá Sim. naquele estágio avançado da endometriose, mas num estado que dá para trás, para depois ter uma é. gravidez mais sadia. É, a endometriose hoje tá muito relacionada com a infertilidade. Então é. Começou a ter ali, principalmente a cólica. Não é normal? Né, a cólica, dor na hora da relação sexual. A gente tem muita queixa. É lógico que não é toda dor na relação sexual que vai ser endometriose, mas a uhum. gente tem que, que investigar a causa ali e fazer o diagnóstico do que, que tá acontecendo. Não, hoje eu vou sair compartilhando esse uh, bate-papo <laughs> Amiga, você lembra que você sentiu dor de cólica? <laughs> então, assiste aí, você vê. Oh, eu, eu, A gente começou a falar já no, no. Quando você fez enfermagem e tal. Mas você é ginecologista obstetra. Sim. Isso. E tipo assim, eu tava lendo que é uma coisa, são coisas diferentes, mas que você estuda ali ao Junto. mesmo tempo. E, tipo assim, na hora de atuar, você atua como as duas ou você pode escolher atuar como uma ou como outro Então, a formação que a gente tem é das duas. Né? A gente forma como ginecologista e obstetra. Durante a residência, a gente vê tanto as, as questões ginecológicas quanto a, a questão da, da, da obstetrícia. Na minha formação mesmo, eu vi muito mais obstetrícia, porque, geralmente, a gente fica muito mais em hospital, né, fazendo parto, do que a da ginecologia. Mas a gente tem as duas formações. Depois que você forma, você é formado nos dois. Você tem o o, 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 né, o, o ensino dos dois. Mas você pode escolher. Tem muita gente que hoje é ginecologista, obstetra, mas trabalha só com parto. Tem muita gente que trabalha só com a parte ginecológica. E tem pessoas, né, igual a maioria, como eu, que a gente com... As, com... Com as duas. Mas depois você pode escolher, se você quiser ficar só numa. Focar mais Sim, numa parte. Numa né? outra. Tem gente que nem quer saber. de, de é ginecologista só não querem saber de mulher grávida. Uhum. E que ficou só nessa área. Outros só o contrário. Mas a gente sai com a formação dos, dos dois. A residência é uma só. Entendi. Então a residência para esses dois é uma só, é uma mas. Uma só. Então Sim. acaba que, igual você falou, deve aparecer muito mais parto do que outros pacientes na área da ginecologia, ah, né? Ah, não, aparece, aparece mais ginecológico. Aparece mais? Aparece mais. É porque a parte da ginecologia é muito grande. Na verdade, a gente não trata só é, a saúde, é, não mexe só com é, aparelho genital de, de paciente, queixas ginecológicas, uhum. né? Ou corrimento, sangramento, nada disso. A gente, é, a gente fala que a gente é médico da mulher, né? Então, tem muitas mulheres que têm queixas clínicas e vão procurar um ginecologista, né? Porque aí ela quer tratar tudo com o ginecologista. Então, a gente fala que a gente é médico da mulher, e a você acha que é, que é melhor, tipo, uma mulher que. Então é coisa vez no geral e na ginecologista, porque vai ter um, um. Sim, é claro que tem muita coisa que foge do, do controle do ginecologista e a gente... Lógico que direto a gente vai fazer encaminhamento a um colega, ou, por exemplo, a paciente está com uma dor, alguma coisa que a gente imagina que a gente não vai conseguir detectar, vai procurar um, um ortopedista. Lógico que a gente sempre vai estar tá, também trabalhando com um colega. Mas, é, dependendo da queixa da paciente, se a gente conseguir resolver, vai ficar só com a gente ali mesmo. Entendi. E é bom que ela crie um vínculo, né? Sim. Com a gente. Aquele negócio do, de meu médico, né? É, ah, é. é isso, isso, eu acho, isso eu acho bom. Eu acho que é uma coisa importante de ter, porque quando você vai no mesmo ali, é que a pessoa acaba que já te conhece, né? Então eu acho importante. É importante o vínculo, né? Que a paciente uhum, cria, cria sim. com a gente. E querendo ou não ser indo ali todo dia, você, você deu um problema, talvez fique até mais rápida a identificação ali. Isso... Você já conhece a paciente? Sim, isso não só Tem na, todo o histórico na área, no histórico no dela também. No é? geral. Uhum. É igual, eu imagino também, né? Como que deve ser bom para paciente e como também deve ser bom para você acompanhar talvez uma pessoa que chegou ali na adolescência e hoje você vê ela construindo uma família com Sim. um filho. Como que é? Já teve alguma algum caso assim? Aí é, eu tô Tô nova ainda, é né, Alex? É <laughs> Mas tem, tem. Tem paciente, por exemplo, que às vezes a, a mãe vai e fala: vou trazer minha filha. Ele leva uhum. a filha, leva a filha novinha para consultar. Tem aquela paciente que começou desde o início com a celidez, aí ia é para fazer um preventivo e depois volta grávida, volta depois que, depois que ganhou o neném. Mas o, o, o importante é isso aí mesmo: é você criar aquele vínculo com a paciente que ela vai continuar com você durante toda a vida. É, enquanto a gente puder estar tá ajudando. Que maravilha. Eu, eu, eu queria perguntar mais também, de, de como que é o, o, o período ali da residência. Porque tipo, você falou que são três anos, então. Três anos só A né? residência ela é, tipo, você não pode. O que, é que você pode ou não pode fazer no período de residência ali? Ou pode você trabalhar, faz tudo? trabalhar, trabalhar. Não pode ficar à toa. Não pode ficar à toa, não. A gente não tem esse direito. Mas a, a, o período da residência é, é, ele é intenso, né? A gente trabalha muito. A carga horária é muito grande, então a gente tem que cumprir aquilo ali. A Eu não, não tenho direito de escolha de ir ou não ir. Eu tenho que ir. né? É, é, trabalhar, eu dava plantão no hospital e fazia ambulatório em outros lugares, assistia a aula, tinha que dar aula também, estudar, fazer prova. Mas é é, é, bom, é, uma, uma, é um período bom, sabe? A gente faz muito amigo, a gente eu, até hoje eu sou muito amiga das, das meninas que, que fizeram a residência comigo. E acaba que você, até que no primeiro ano, você é mais um empregado mesmo, sabe? Nossa, <laughs> É, é para é você saber famoso, se você famoso, quer que É, mesmo. o famoso R1, você faz de, de, assim, de tudo. Aí com a medida que vai passando, você vai subindo, né? De cargo, R2, R3, <laughs> é. as coisas vão ficando. Você vai podendo escolher mais, às vezes fazer um, um. Ah, esse procedimento aqui é meu. Esse aqui que sobrou, você fica com ele pro seu R1. Mas é puxado. É puxado, não é fácil fazer uma residência e médica, não. A residência, ela depende do, da sua especialidade ou ali você está para fazer qualquer coisa que eu Não, você faz específico da sua especialidade. Você faz uma prova e escolhe. Ó, vou fazer prova, vou tentar residência de ginecologia obstetriz. Ah, não, eu vou tentar residência de ortopedia. Você escolhe a sua área ali. Entendi. Ela é específica, você fica ali três na, anos. Na... Só vendo, você fica, a gente fica é, três anos vendo só aquilo. E no seu primeiro ano apareceu uma coisa muito tensa para você resolver isso. Assim, se... Aparece demais, se né? Desesperou. Aparece demais no primeiro ano que a gente chega assim nua e crua, né? Como se diz assim, sem saber nada chega ali você tem que dar um tem que dar conta, a gente. Eu fazia, a gente ficava no hospital que é maternidade de alto risco, então o número de parto era, era muito grande. Então, sempre tem umas coisas mais cabulosas assim, neném que nascendo nasce no corredor, é dentro do carro, e você tem que se virar, é muito parto na noite, que é tanto de menino nascendo. <laughs> nasce demais. Você né? não dorme, você passa a noite acordado. Trabalhando isso você deve perceber o tanto de gente que nasce Mãe. num dia. Nasce. Aí eu fico pensando também que é o momento ali de você decidir se você quer é. ou não quer. Né? Ou seja, geralmente noite. você entra querendo, mas uh -huh. aí é o momento de você realmente falar mas será que eu... tem muita gente que já na residência desiste depois de ter ah, passado tem. aquilo tudo? Tem, principalmente no início, né? Acho que não no final da residência, mas principalmente no início. Começou que e fala, não, não é o que eu quero a minha vida não. Ou também pode talvez trocar, né? Pode. Sim, é aí você não, aí você termina, você larga e tem que fazer uma nova uhum. prova para outra, para outra, outra especialidade que você quiser. Você não pode trocar, não? Não, porque medicina é uma complicação para você passar. Aí é seis anos na faculdade, aí depois chega na residência, pô. Desiste, desiste antes, mas então, é mas tem muita tem muita especialidade, subespecialidade uh -huh. dentro da medicina, né? Hoje você é, Parece lógico que vai que tem... se aumentando também. Sim, né? sim, dentro, por exemplo, da dentro da da da, da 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 ginecologia obstetrícia, depois você pode fazer mastologia, né? Você pode fazer cirurgia ginecológica. Então, hoje tem várias subespecialidades dentro da da ginecologia obstetrícia também, como de outras áreas. Para pessoa virar tipo um cirurgião ela tem que fazer algo específico para para ela... tem que fazer cirurgia geral ah tá tem que fazer cirurgia geral nossa então é, é muita coisa que você tem que fazer para ah, mas, ser... mas isso é remunerado nossa. também a residência é ah, muito parceiro. mal remunerado é, mas pelo menos <laughs> a gente, é, é, é a gente recebe uma bolsa do governo <laughs> né uhum. a, a residência que ela, ela que é aprovada né, pelo mec né que tem o selo do mec lá é a gente recebe uma bolsa é é uma bolsa que dá para você viver ali uhum. né você também não tem muito tempo de fazer nada, não. É isso não. que eu também não, não tem. Então, dá para você sobreviver. Muita gente, às vezes, é, faz um plantão fora. Eu já, na, na minha residência, eu fiz. Mas eu fiz pouco tempo. Dava plantão nas cidades vizinhas de Diamantina. E para receber um extra, né? Uhum. Porque a bolsa realmente não é, assim, grande coisa. E, mas muita gente faz. Dá plantão noturno, dá plantão em outro totais, principalmente quem, quem faz residência em cidade grande... Tem essa facilidade de estar tá fazendo outros plantões. Então, no, no momento que você está na residência ali, você já pode atender em outros locais? Atendia como clínico. Uhum. Como clínico geral. Na, como, como ginecologista, aí é não. Só depois da residência? É depois da residência. Tem alguns lugares que você ainda faz, da fase, como quando você é R3, né, que está no último, no último ano da residência, você já consegue pegar plantão como ginecologista. Entendi. Mas plantão tão. dessa, não tem. Muito tenso, né? Você ficar ali o tempo é, todo. Depende. Tem plantão que é tranquilo. Tem, tem plantão que você fica o tempo inteiro. É, igual eu falo de Goiânia. Né, tem que eu dou plantão no hospital de Goiânia. Tem, tem dia que é super de boa. Tem dia que você não tem tempo de fazer nada mais. Eu antes dava plantão 24 horas. Eu ficava de dia e de noite, né? Entrava num dia 7 da manhã, saía no outro dia 7 da manhã. Depois que eu tive meu filho, aí eu larguei o plantão noturno. Aí eu fico só durante o dia agora. Mas é, é bom. Nossa, mas, tipo assim. É cansativo. Imagina, é imagino. O, Por mais que tenha dia que não deve acontecer nada, deve ter os dias que compensa não, esses dias que dia, não acontece nada. Vida, Às vezes o que vira. acontece tudo, parece que o dia até voa, passa mais <laughs> rápido, uhum. né? É, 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 é a verdade. A gente prefere até mesmo que tenha alguma coisa pra fazer, porque o dia que não tem nada pra fazer, o tempo não passa. Você Nossa, é mesmo. Que você fica, tem que ficar fica, aqui fica. o pão todo ali. Você tem que ficar no hospital, não tem o que fazer e lá. O tempo ali. não passa. O tempo não passa. Ah, quando você não tá fazendo nada, o tempo não passa mesmo, não. Aí chega uma pessoa lá isso é meu Deus do céu pensei que hoje não ia ter nada. Não, e hoje em dia também a gente está falando né como a gente está nesse assunto de parto, é, eu porque eu adoro ficar na internet né, então, eu vejo vários vídeos falando sobre parto, você falou também de gente que já chega às vezes do corredor. Esses dias eu vi um vídeo no TikTok do pai que teve a mãe teve o parto lá na hora no banheiro da casa. Aí tipo aconteceu já aconteceu alguma situação assim? Já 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 tem vários pacientes que às vezes chegam é... Já chega com o neném, né? Uhum. Tem muito paciente que de transporte, às vezes numa cidade vizinha. Aí eles ligam e falam, estou oh, mandando a paciente assim, assim, assim. Aí chega a mãe já com o menino, porque já, já, já nasceu no caminho, já nasceu na ambulância, nasce em casa, nasce no caminho, nasce no consultório, às vezes vai consultar com o médico, e chega lá e está nascendo. Acontece muito. Mas esse aí que nasce mais rápido, assim, isso é bom ou isso é ruim? Porque a gente... é, é, é bom pra mãe, né? Cara? É, Mas se é, elas dois... se, é, pra mãe é ótimo, né? Se nasceu bem, é ótimo. Agora, uhum. se nasceu. É. Se não chega lá, se não chegou bem, a gente. E até um, um, um complemento desse assunto que a gente tá, que, tipo assim, o, o parto normal e, e a cesárea, tipo assim, ele é opção ou tem casos e casos que é indicado um ou outro é o a, o parto normal e a cesárea é, hoje a gente sabe que o melhor né assim, uma paciente que está tudo bem que não tem nenhum problema que está tudo tranquila gestação o parto normal ele é melhor né ele é mais fisiológico do que uma cesárea a recuperação é melhor é, durante o, o, o tempo ali durante o trabalho de parto vai doer vai tem como falar com a, com a mulher que você, você não vai sentir dor nenhuma é, lógico que ela vai sentir dor. Mas também é o que eles falam assim: parece que é tirar a dor com a mão, o neném nasce e acabou. Acabou a dor. Só que tem aquelas pacientes que é, a cesariana é indicada. Por exemplo, o neném está sentado. Alguns lugares eles arriscam fazer parto pélvico normal, sabe? Mas é, é uma das indicações de, de, de cesariana. A gente não arriscar fazer um neném que está vindo sentado fazer por, por via. É, vaginal, ou então é, a cesariana também nas urgências, às vezes é um parto que está ali está evoluindo para um parto normal, mas a gente precisa que esse parto seja mais rápido, então a via mais rápida é a cesariana, a via mais rápido do que do que o parto normal mas tem muita mulher assim, que, que às vezes fala, não, não quero não quero nem saber de parto normal, eu tenho muito medo, eu quero cesárea, a gente respeita a, a vontade da mulher e até bom também, por isso que a gente falou sobre acompanhamento, né? Desde o início ali que você deseja ter, ter sua criança, porque vai criando também aquela confiança na médica, né? Da, da, da paciente também confiar e falar assim: a ah, minha médica aconselhou seu cesáreo. Ou seja, então vou nesse método por confiança também na minha médica. Vai, de, vai, de, vai depender muito do, do, do pré-natal dela, uhum. né? Se ela vai ter alguma comorbidade né? no, no decorrer daquilo ali, para realmente saber se. Se tem indicação de cesárea ou se realmente de parto normal, mas o que a gente leva mais em consideração é a vontade. É a vontade da mulher, o desejo dela, o que o parto que ela do jeito que ela quiser. Você falou do, do bebê sentado aí. Isso é algo aleatório ou tem coisa que, tipo assim, a pessoa faz durante a gravidez que pode gerar Não, isso? É com... tem uns, tem Na uns... hora lá, o menino. Tem uns teimosos fica que, que ficam... O tempo inteiro sentado e não vira, não. Eu acho sentado. que eu fui teimoso. <laughs> o meu, a mamãe também foi, foi cesárea. A gente tava falando disso também, né? Você falou que foi normal? Você tava sentado? Não, o meu foi normal. Eu não sei. Eu vou até perguntar quando chegar lá em casa. <laughs> mas ela foi cesárea. Tanto o meu quanto o meu irmão também foi cesárea. É, tem as indicações. A, a gente fala indicação absoluta, né? Que tem que ser cesárea. Mas a, a taxa de, de parto normal é muito maior do que de, de cesariana. Olha que beleza. Mas é, que... é... Deve ser indicação, né? Você falou que a recuperação do, da cesárea é muito pior. Muito. pior é, eu é não... a recuperação da cesárea é mais demorada, né? Do que do parto normal. A paciente teve o parto normal ali, ó. No mesmo momento terminou, o Neném fica com ela um, ali um tempo. Depois ela já levanta, vai tomar um banho, vai comer. Diferente da cesárea. A cesárea é um período de quanto tempo até C... a pessoa... Ah, depende. Depende da, cesárea, da, da, da anestesia. Geralmente, ela... ela... Enquanto ela está anestesiada ali, ela fica, ela tem que ficar em jejum antes, né? para fazer a cesárea. Não sei que seja uma cesárea de urgência, mas se for uma cesárea agendada, a gente pede para ela ficar de jejum antes. E um tempo depois também da cesárea sem, sem comer. Você tá doida. É, é, tipo, é muita coisa tem, que tem que. <laughs> e tem aquela recuperação também dos pontos, né? Porque é uma é, cirurgia. Ela tá com a, tá um, um corte ali na barriga, né? É, são várias camadas ali, então que ele dói. Por então, mais dúvida... que você passa remédio, dói. Uma dúvida minha, no normal, não tem nem um cortezinho com um coisinha também para ajudar, não? Então, é, isso aí é, é, é até muito polêmico, né? Que a, a famosa <laughs> epísio, né? Que a gente fala. É, tem paciente, antigamente, toda paciente é, queria ter um parto normal, fazia é, epísio. chama episiotomia, que é cortar mesmo ali na região é, perínea, ali logo abaixo do, do introito vaginal. A gente. Fazia né, um, um corte toda mulher antes de ganhar neném. Aí hoje eu falo, ah, eu, é, é violência obstétrica se fizer epísio. Não. A epísio tem hora que ela é necessária. A gente não faz de rotina. é, Mas tem hora que é necessária. Às vezes você precisa que o neném nasça mais rápido. O neném está ali uhum. para nascer. E aí, começa a entrar em sofrimento, você precisa que ele nasça mais rápido. Às vezes o períneo, né, aquela parte é, posterior ali da, na, da mulher. A gente vê que está segurando um pouco para o neném. Então, às vezes é necessário. Mas a gente faz anestesia antes. Uhum. A mulher não sente dor, não, porque a gente anestesia antes de cortar. né? E tem muitas vezes também, na maioria das vezes, quando a gente não, não faz piso, vai nascer tranquilo. Às vezes lacera, né? Às vezes rasga um pouquinho, que nem precisa de dar ponto. E outras vezes vai lacerar um pouco mais, a gente dá uns pontinhos depois. Mas a recuperação é muito boa. A recuperação é até melhor quando você não faz piso e às vezes rasga um pouquinho do que quando você faz. Elas relatam que a dor ela é, ela é maior quando é feito a episódio. Só que tem a hora que é necessário fazer. E nessa hora que é necessário fazer, a gente vai fazer. né Não é porque eu vou fazer porque eu quero nascer rápido. Não, é porque eu nem, nem preciso de nascer rápido. Então tem certas horas que a gente precisa mesmo de fazer. Nossa, é, é muita coisa, né? Que assim, corta aqui, corta Diz ali. Que ela, eu, ela tá falando, eu, ela, tá falando ela tá falando, eu tô imaginando. Se o menino sair, parece que vai demorar uns 15 <laughs> dias. Aí você tá falando, eu tô imaginando, eu meu Deus, eu não ia conseguir ficar lá na sala mesmo, Nossa, velho, tem que ter, eu não sei. Não, eu imagino também um o seu controle, é, a gente brinca assim do estômago, mas o seu controle também é emocional, de saber é que você tá ali numa sala de cirurgia, que tem duas vidas, assim, na, na sua mão. Como que fica calmo, né? Nesse momento aí. A ah, gente aprende a ficar calmo. Se a gente tá vendo ali tá gente, o paciente. O tempo inteiro você tá vendo se tal. Tá, vai escutando o coraçãozinho do neném. Uhum. a gente vê que tá evoluindo tudo dentro do previsto, super de boa. Não né? adianta ficar nervosa também. Não vai resolver eu não muita coisa. Não vai ajudar coisa, nada. Né? <laughs> ah, só, vou... só... Eu não consegui fazer o que eu preciso de fazer. Então, a gente fica tranquilo e... Tá tudo certo. Mas até chegar aí deve, deve dar um medo nos primeiros lá. <laughs> Não, lógico que nos primeiros partos que a gente faz, a gente, nossa, a gente treme toda. É igual <laughs> sai que gente... daí, menino. É, é tudo assim, no início, né? você vai fazer <laughs> uma coisa. Tudo no início. Depois você acostuma. Aquilo ali torna a rotina. Um monte de parte que você faz, você vê que aquilo ali é algo natural e a gente se sai bem. Já Entendi. fez parto demais, muito. então... <laughs> ah, outra coisa que eu tava com dúvida, é porque as coisas vão surgindo. Já fez parto de gêmeos? Já. Como muitos. que é o parto de gêmeos? Foi normal, cesárico? Tem alguns que são normais, depende muito de, se, da posição dos neném mas a gente faz muito parto normal de gêmeos, tá, a cesárea cê... também. Gente, aí você falou e veio... Tipo assim, como que... A, quando a pessoa... A grávida de gêmeos, assim, o, o tratamento dela, igual você falou, durante os meses é diferente? Ou é uma gestação como... de risco, né? A gestação de gêmeos é uma gestação de risco. Ela requer mais cuidado do que uma gestação de um, de um neném só. A gente fica mais atenta, sim. Mas, por, porque a, a principal, o principal é, problema, assim, de gestação gemelar é que eles costumam querer nascer prematuro, uhum. antes do tempo. Isso né? é verdade, é mais comum, eu vejo também, mais comum. É, mais comum o parto prematuro em, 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 em gemelar. Mas tem aquela que consegue chegar no tempo certinho. Ah, mas deve ficar muito apertado lá, pô. Deve ficar maluco. Assim, ah, já, <laughs> já não gosta do irmão é, dentro da fiz. barriga. Eu já fiz parte de gêmeos, que às vezes o primeiro nasceu normal e o segundo teve oh. que ser cesárea. Nossa. Já fiz parte de gêmeos que um nasceu no dia e outro nasceu no outro. Mas tipo assim, um nasceu às 11h40 da noite e o outro nasceu... É, meia-noite e meia. -noite, meia. Nossa, imagina mas como no é que é? sai um então e tem tá lá Réveillon. esperando o outro? Um de um... um ano de idade, gente. É. Não, imagina, depois é, vai ser gêmeos que o aniversário não é no mesmo é. dia. E é, aí um vai virar a bola e falar assim, já, eu sou mais já. velho, nasci mais de um ano, nasci no outro. Pô, mas eu, esse negócio de gêmeo é muito doido, velho, eu acho muito, sei lá, porque tipo assim, são duas pessoas ali e ainda mais depois que nasce, nasce com a cara igual ainda. É muito é doido. É muito bonitinho. Eu também acho, muito bonito, é um mistério, assim, né? Você pois é, mas escrever. é uma sensação muito boa também, depois que faz o pato ali, a mãe que é criança... deve assim. é bom demais, é gratificante, né? Aham. Uhum. Depois que tá tudo certinho. Muito bom. Agora, uma coisa também, né, por mais que a gente tá falando muito sobre a saúde feminina, mas, digamos assim, né, sou um taxista... Aí pega ali o carro, seu chamado, na hora que uma grávida tá dando a luz lá na casa. Aí tô lá dirigindo o carro e acaba que a grávida teve o bebê ali. O que, que que você, tipo, dá uma dica pra gente fazer em casa assim, né? todos usando a gente é é taxista, tá mas fica. pode ser um pai, pode ser um, um namorado, sei Mas lá. é, tipo assim, o que é que, que, é, que, que a gente pode é, fazer tipo, pra ajudar? Qual a primeira coisa a fazer? Se tiver nascendo ali, vai nascer. O, pa, o parto normal, quando ele tem que ser normal, ele vai evoluir sozinho. Uhum. Tá, a, gente, a única coisa que a gente faz, na verdade se tiver tudo indo tranquilamente, a gente vai segurar o neném quando ele nasce, é a única coisa que a gente faz é o então, que, que eu, que eu vou, vou falar pra você fazer uhum. fica ali o neném vai, nascer, vai nascer na sua mão ali para a mão, espera o pega, um, me... segurando. pega um, um qualquer pano que você tiver limpo, uhum. uma blusa qualquer coisa limpa que você tiver ele enrola o neném entrega ele pra mãe põe ele no colo da mãe e vai pro hospital Vai pro hospital. Se você tiver alguma coisinha ali, uma gominha, alguma coisa que você tiver no lugar que tiver uma tesoura, alguma coisa assim, você ainda pode cortar o cordão do neném. Mas geralmente você não vai ter nada. Uhum. Então pega o neném, entrega pra mãe <laughs> e vai. pro. que ela o já realista. É é. Vai pro hospital. Mas deve ser um desespero muito grande, velho. Porque. Pô, tá nascendo a criança ali, você tá ali. Sei ah, você mesmo, pode assim, olhar né? filme, sério. Tá nascendo a criança, tá chovendo, aquela tempestade. Se não acontece tem muito carro. No, é, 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 motorista de ambulância. Pode perguntar. Qualquer motorista de ambulância deve ter feito parto. Porque vai, tem uma cidade vizinha até chegar nos às vezes não vai dar tempo. Uhum. Então às vezes ele tem que parar ali e pegar o neném. Mas é só segurar o neném mesmo. Entendi. E no caso, assim, também igual o cordão umbilical, né? Às vezes a gente ouve falando que tá em volta do pescoço, mas se acontecer alguma coisa assim com a gente também, tem alguma coisa que a gente pode fazer? Muito, muito espaço, o neném vai, o cordão vai estar tá enrolado no pescoço. Uhum. A gente geralmente tira na hora que ele tá nascendo. A gente puxa, e tira o cordão ele geralmente ele tá frouxo. a gente consegue tirar e o neném nasce de boa. É lógico que tem aquele. Tem ó, alguns cordões que estão tá mais apertados, a gente tem que fazer uma manobra para cortar esse cordão antes do neném nascer. Mas a maioria tá com o cordão ali frouxo, você consegue tirar e sem problema nenhum. Entendi. Que é doideira, saber, tá vendo? Hoje eu já sei como agir num parto depois do podcast. <laughs> tá vendo? Mano, como é que é? Bom? Não vou fazer faculdade, <laughs> mas agora. Ah, fazer você tá par. em que formato, formato, formato né? Formato Nigres <laughs> né? É, na, formato pelas séries. <laughs> mas aqui também, outra coisa que eu também tava querendo saber: é, em relação também, né? A, a esses partos que a gente vê hoje em dia. Partos dentro de piscina, parto de, dentro de banheira, essas, esses partos que estão surgindo hoje em dia, né? Não vou saber falar todos, mas o mais comum que a gente vê é esse. Como que é? Isso é, tá tudo ok? Ou tem que ter um cuidado? É toda gestação que pode fazer um parto assim? É, é, o, é o famoso parto humanizado, né? Isso. Tem muita gente que acha, acha que parto humanizado é só esses partos, nem né? banheira, numa sala bonita, com o teto cheio de estrelinha, É, aquele parto, aquela parte bacana, bonita. Assim. Todo mundo acha que o parto humanizado é isso? Não, o que, o, que, o, que é, o que é parto humanizado? A gente fala que parto humanizado é quando a gente coloca a mulher, né, a, a gestante, como, como protagonista do seu parto. É ela que vai escolher ali o que, que ela quer, a posição que ela vai ficar, é, dar ela o direito de ficar um acompanhante com ela, dá o direito do pai, ou o acompanhante que quiser cortar o cordão do neném depois que ele nascer. Ela vai ficar na posição, ela quer ir pro chuveiro, ela quer comer, ela quer andar. Então, é isso, você dá mais autonomia pra, uhum. pra, pra, de, pra gestante. O parto na banheira acontece muito. em muito lugar que tem banheira e, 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 e não tem problema nenhum. O neném vai nascer ali, você vai pegar o neném depois. Porque ele nascer, ele não vai afogar, já bem com banho. Já vem com o banho. Já nasce limpo. É foda que fala, tipo assim, o parto se torna a coisa mais simples do mundo. Não, você só vai segurar o neném. Até o neném sair ali, deve ser um desespero danado pra Nada. quem não tem. O parto, Sim. a gente não, não tem aqui né na nossa, na, na nossa região nenhum lugar com disponibilidade que tenha banheira. Uhum. Futuramente a gente vai ter, se Deus quiser. Mas é, tem muita mulher que gosta e muita mulher que fala que não, que a experiência não foi boa. Mas ali é o direito dela, se ela quiser ganhar na banheira, e se tiver tudo certo, tiver tudo correndo bem, ela vai ganhar na banheira, ela vai ganhar é, agachada, ela vai ganhar na cama, ela vai ganhar onde ela quiser, ganhar esse neném aí por isso é a importância né do acompanhamento porque daí já dá para você identificar se pode ou não pode também né porque uhum. talvez uma pessoa sonhe com aquela forma mas para ela não é o, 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 o ideal. ideal sim e com todos os avanços assim não sei se teve muita mudança nessa questão mas você assim desde quando você trabalha com partes as coisas teve muito muita mudança né, nessa área de tipo assim mudou muita coisa com o tempo de tipo Mudar algum processo, alguma coisa, ou sempre foi é tudo muito igual até hoje? Não, a, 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 a fisiologia do parto, assim, não, não, não mudou nada. O que muda, mas essas questões, igual eu falei, de que fala-se muito de violência obstétrica, né? Então, algumas coisas que eram rotineiras é, antigamente, por exemplo, é, o Clistec, é o quê? É, é a lavagem intestinal. Toda mulher antes tinha que fazer a lavagem intestinal antes de ganhar. Isso não existe mais. A que era de rotina, isso não existe mais. A mulher, às as... Era obrigada a ganhar naquela mesa ginecológica, que é aquela mesa que tem duas perneiras. Uhum. Hoje não, ela vai ganhar onde ela quiser, vai ganhar na cama, é... vai ganhar no banco, né? A gente tem um banco que a mulher senta e a gente faz o parto ali. Essa questão do acompanhante, que não podia. Antes o neném nascia, já ia nascendo e já, já dava banho no neném. Hoje o neném só vai tomar banho 24 horas após o nascimento. Ah, é? É, hoje não o neném não sabia, toma banho. Era não, o neném toma banho no outro dia. Ele fica com a mãe, né? Uhum. Então, a gente nasce, ele fica ali. Hoje tem a hora, a, a gente chama de a hora de ouro. O neném nasce, ele fica uma hora com a mãe ali suginha ele mesmo, fica com a mãe depois disso que ele vai que a gente pega o neném e, e vai pesar, vai pôr roupinha, então são coisas que vão vão realmente vão melhorando nessa assistência ao parto e da na mudança da foi a mais mulher. então no, na questão de dar um conforto maior para sim pra na quem parte tá. da humanização mesmo é nada de de procedimento nada de procedimento diferente não entendi interessante, agora que a gente falou de parto para caramba, falou de gravidez de todo jeito, entrar mais na, na, na área agora do, do sentido do outubro rosa, que a gente tá em outubro. Sim, eu só, e... eu só queria perguntar, porque teve uma pessoa que mandou uma perguntinha aqui, eu vou achar ela daqui a pouco também, mas na verdade nem foi pergunta, foi elogiando, falando que fez o parto com você, te mandou parabéns, que gostou muito, ficou muito confortável, tem alguma Não. história também, né, de algum parto assim, que você Presenciou, que você gostaria de dividir com a gente também, que foi emocionante. Ah, teve, teve um parto assim que, que foi, foi bastante emocionante. A gente estava... foi na residência. A, a gente estava de plantão, né? Com as colegas lá e, e chegou uma paciente na cadeira de roda, gritando, muito gritando, e o pai empurrando, era uma uhum. jovem. E o pai empurrando ela. E gritando, pedindo ajuda, que ela estava sentindo muita dor. Maternidade, você pensa o quê? Tá grávida, né? Uhum. Ah, ela tá grávida. Ele, não, ela não tá grávida, ela não tá grávida, ela gritando. Aí ela pediu para ele sair, ela falou assim: não, deixa eu entrar sozinha na sala. Aí quando a gente fechou a porta, a gente deitou, ela falou: não, tô grávida. A gente tava nascendo. Aí, tava nascendo. A gente falou. Não. É. Aí a gente Aí ele tava nascendo, só que quando a gente examinou, ele tava sentado. E aí a gente já rápido levou pro bloco para fazer cesariana, que ainda dava tempo. E aí ela falou assim, não quero que meu pai entre. Eu não, não, não falei com ninguém que eu tava grávida e tal. A gente foi perguntar por quê. Ela falou não, porque ela não tinha certeza de quem era o pai do neném dela. E aí o pai lá fora, um senhor mais velho, e a gente ficou sem saber o que fazia e tive que contar pra ele, uhum. não, ela tá grávida. Ele falou, grávida? Como? Ela escondeu a gravidez assim, tinha, tinha uma barriguinha, mas parece que ela usava roupa mais larga e tal. E aí ela... A gente ele falou, não, eu não tô acreditando e tal. A gente foi, chegou, nós contamos pra ela que, que ela tava na sala de parto ainda, anestesista, anestesiana. A gente teve que contar pro seu pai e tal, tal, e ele quer entrar. Ele falou, não, eu quero entrar, vou ficar com ela. Aí ele entrou. Ela falou, ah, pode deixar. Ele entrou. Aí na hora que ele entrou, ela foi e ela foi, falou. Tava todo mundo caladinho na sala, né uhum. mexendo, arrumando tudo. Ela falou com ele assim, o pai, eu não sei quem que é o pai. Aí ele virou pé ela e falou assim, não preocupa não, o pai dele é eu. Ô, oh, gente... E aí, ela escondeu a gravidez nove meses, sofreu nove meses calada, Sozinha, com medo, depois resolveu. O pai dela falou assim: não preocupa, não, o pai dele é eu. Pronto, ficou feliz ali, os dois rindo, chamou toda a <laughs> família inteira, a família inteira chegou toda descabelada, sem saber que tinha acabado aí, de, de nascer o na menino. Caça. Até agora o não menino. tinha ninguém vindo, né? E graças a Deus nasceu bem. Deu tudo certo. O mais importante, né? é. ainda bem. É, graças a Deus. Então, tipo, talvez o parto foi até mais tranquilo depois que ela contou. Porque eu imagino que ela tava tensa ali também, né? Ela ficou nove, pensou? Ela sofreu, sofreu nove meses calada. Nossa. Ela foi muito corajosa. Foi né? mesmo. Porque na, na gravidez ainda também, né? Que, igual eu ouço tantos relatos das pessoas falando que, ah, que teve mudança é, psicológica, hormonal, com aquilo tudo da, da vida de uma pessoa também sendo gerada. Não, complicado. Nossa, nove é meses doido. é muito tempo é a gente tem uma, uma, uns passos emocionantes assim e, e também tem muita coisa triste né a gente vê muita coisa triste na né? maternidade também é, principalmente quando, quando na residência lá quando, quando eu falei uma maternidade alto risco é uma maternidade que recebia muito paciente então a gente vê muita coisa triste também mas é, a gente que marca mesmo essas coisas mais mais intensas né que acontecem uhum. nos plantões da vida mas mais felizes. Né? É, Tem pensar é isso que vale também, a aí, pena né? lembrar. Exatamente. É. Vou é. deixar essa assim, memória Deixa positiva. Deixa um momento <laughs> bonito é. aí pra, pra lembrança da galera. Você tava falando sobre? Outubro Rosa, porque a gente entrou na, na época do, de Outubro Rosa. Muita gente, às vezes, nem sabe o porquê do... Da, porque hoje em dia, nos meses, normalmente tem alguma cor relacionada a alguma coisa. Eu vim tá de rosa. É... Muita, gente <laughs> nem, muita gente nem sabe para que, que é o outubro rosa, não, não tem esse... Porque é um período de conscientização, né? Então, tipo assim, falar um pouco sobre a importância dessa... Da data e do que fazer na data também, né? Então, e o outubro rosa não é coisa de agora. Na verdade, ele começou, acho que na década de 90, que foi criado o Outubro Rosa e na verdade se comemora o Outubro Rosa né nesse mês de outubro mas na verdade eu acho que todo todo mês tinha que ser rosa porque O que a gente a gente a gente é, é, orienta e comemora nesse mês é o mês de conscientização de prevenção é, ao câncer de mama né então não deveria ter um mês no ano para fa falar sobre isso a gente deveria falar isso o ano inteiro é, lembrar isso o ano inteiro Por quê? É, o câncer de mama hoje é o câncer é, mais comum na, nas, nas mulheres, né? e é o que mais mata mulheres hoje no mundo. E Só que é um câncer que a gente sabe que ele tem prevenção. É um câncer que, se a gente conseguir é, detectar ele no início da doença, a taxa de cura dele é de 90% a 95%. Que maravilha. É, a taxa de cura é grande, só que a gente tem hoje ainda muito, muito subdiagnóstico que a gente fala. Muita mulher que não faz o diagnóstico, igual eu falei, tem muita mulher que é, tem medo de descobrir, tem muita mulher que não tem acesso aos exames né, de, de rastreio, que são aqueles exames que a gente faz para a gente conseguir rastrear e para a gente conseguir detectar ele no início, para a gente conseguir fazer a prevenção, os exames preventivos, que é, é a mamografia. Né? mamografia hoje é um exame que ele é disponibilizado pela rede pública, mas ele não é de fácil acesso para todas as mulheres ainda. Né? É lógico que melhorou muito, por isso que a gente vê que os, o número de casos de câncer de mama vão aumentando, mas isso é pelo maior número de diagnósticos, né? maiores mulheres fazendo a mamografia, maiores mulheres sendo tratadas, então o número tá, tem, tem aumentado. Aí, se eu não me engano, eu acho que para o ano de 2022. É, em torno de 66 mil casos foram estimados para a doença no Brasil. Então é um número Muito, de, É né? muita. É muita mulher que vai ter o câncer de mão. Mas, igual eu falei, é um câncer que, se a gente conseguir pegar no início, a gente vai conseguir tratar ele e essa mulher vai conseguir ser curada. É, é um câncer que, antigamente, era falava câncer de mama era igual à morte era igual a mutilação a mulher de cara já perdia a mama é, às vezes tirava uma mama e ficava com outra e ficava aquela mulher ali hostilizada e hoje não hoje a gente tem vários tipos de tratamento que não consiste simplesmente em cirurgia ou às vezes uma cirurgia até é, reparadora ali mas que se vai manter a mama então a importância é fazer o diagnóstico sempre batendo essa tecla é fazer o diagnóstico precoce entendi né? você, mais agora. Não, não é porque eu ia perguntar, tipo assim, porque talvez tem muita gente que fica preocupada nessa questão de tipo assim, uma uma mãe que teve pode a, a, as filhas, o, mais para frente tem mais chance de ter, tem que ficar mais atento com isso? Sim, a, é, o câncer de mama ele tem um fator familiar, né? Então, é a, aquela mulher que teve parente de primeiro grau ou a mãe ou irmã, ou filha com histórico de, de, de câncer de mama, ou alguém na família também com histórico de câncer no homem, né? Porque o homem também tem câncer de mama. É 1% é câncer de mama. É uma coisa que você estava falando também, né? É... Mateus, você... porque a gente vai pesquisar também, tá, gente? Mateus, você sabia que o homem também pode ter câncer de mama? É 1%, uhum. mas tem, existe. Então, essas mulheres, elas vão começar a fazer o diagnóstico antes, né? Vão começar a fazer os exames antes do, que do, do preconizado para todas, né? Que é, hoje a gente orienta, se a gente for olhar o Ministério da Saúde, né, ele orienta a fazer a mamografia de 50 a 69 anos de vida. Ele é procura por quê? É a taxa de a idade de maior incidência do câncer. Só que tem aumentado muito o número de câncer em paciente mais jovem. Então, a Sociedade Brasileira de Ginecologia, é, nós ginecologistas, os mastologistas, a gente orienta começar a fazer mamografia a partir de 40 anos de idade. Ou se a mulher tem histórico familiar, né? Fator de risco, um fator de risco aumentado, ela vai começar a fazer antes. Geralmente 10 anos antes da idade que a mãe teve, que a irmã teve. Então, aí você vai, o ginecologista vai discutir com ela e vai determinar a melhor idade para ela fazer. Mas então, se a gente é, for olhar o Ministério da Saúde, a partir de 50 anos, mas tem aumentado muito o número de câncer antes dessa idade. Então, a partir de 40 anos, começar a fazer mamografia anual. Todo ano tem que fazer mamografia. Então, se tá? a pessoa já tem na família ela já tem que ir no, no, no médico para é analisar, de né? para determinar até que qual idade ela vai começar a fazer o, o, o exame. Então, a mamografia é o exame de rastreio, é o, é o exame ali que vai conseguir fazer a detecção precoce da doença. Tem outros exames que a gente usa também, o ultrassom, por exemplo, mas eles são para complementar, porque a mamografia que vai ser o... o, o o preventivo mesmo, né? O, preventivo, o que a gente chama de pré-câncer, é o exame que vai detectar esse câncer, consegue detectar esse câncer bem no início e pra gente conseguir tratar. Tem. Gente e é igual você falou tratar. também sobre o número, né? 60, 66 mil? É. Tipo, é um número que assusta a gente, mas é igual você falou. Quando é descoberto antes, né? A chance, às vezes, de 66 mil ali, a maioria, se, se tratado, né? então, a maioria vai ser tratada, né? A maioria o número. Diminui o é Porque 66 mil, tipo assim. É porque esses negócios. Eu acho que o que mais não sei só se é o que mais afeta, mas é algo que afeta muito. Eu acho que é sempre a distância que a gente acha que eles entre da gente. Então, tipo assim, quando acontece que alguém que está do seu lado ali, você fala assim, Uai, que isso, isso pode acontecer comigo, então e é só aí que você vai ter atenção e talvez, assim, você já pode ter algum, você pode fazer isso antes e prevenir, né, do que ir para lá para tratar. Tá, tá. Sim, tem muita mulher que não faz. É... Eu já escutei vários relatos, mulher que falou: "Você tem feito mamografia não? Por quê? Porque o exame dói". Realmente, não é um exame. Imagina é um exame que vai realmente apertar a mama ali, né? Vai, tem, tem uma dorzinha mesmo, mas é um exame muito rápido para ser feito. Isso vai fazer uma vez no ano. Então vale a pena seguentar aquela dorzinha ali um pouquinho, pronto, tá livre, vai fazer só no ano que vem de novo. E e, e tem muita mulher mulher mais velha mesmo que nunca nunca fez mamografia. Hoje eu atendi uma paciente que nunca fez. Nunca fez mamografia, nunca fez preventivo. 53 anos de idade. Nossa. Então, nunca fez. Eu falei, vamos pegar, pegar no laço. Falei, Correu vamos fazer agora. Vamos né? um é. jeito de fazer aqui agora. Tem, mas tem muita paciente. Você mas pergunta, eu acho que, vai, que, o que, não fez. que o que mais faz, não fazer é justamente o, a gente imaginar que nunca vai acontecer com a gente, né? Imaginar que tá distante, mas não tá não, né? 66 tá, não. mil por, por ano. Não é difícil. Sim. Outra coisa também é que tem muita paciente que, que às vezes fala assim, ah, não vou fazer, não. Eu palpo a minha mama de vez em quando e não acho nada. Então, a, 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 quando a gente faz a palpação da mama, o autoexame, ele não, ele não vai substituir mamografia. É uma coisa importante também de ser falada, né? Porque a gente escuta muito falando da campanha e falando também sobre se toque, se conhece seu corpo também. Sim. E, e bom saber que não é o ideal só fazer aquilo não, ali e parar. Ele não substitui o, o, a mamografia. Para que, é que o autoexame que é que auto serve? Ele serve para você conhecer seu corpo, para você conhecer sua mama, né? A gente orienta que a mulher faça uma vez no mês, fora do período menstrual. Aquela mulher que está menstruando, faz uns sete dias depois da menstruação acabar. E aquela mulher na menopausa faz. É, Qualquer momento, né? Ela não está menstruando. Uma vez no mês, ou na hora que for tomar banho, em frente do espelho. É para quê? Para ela conhecer. Por quê? Se a mulher conseguir palpar um, um nódulo na mama, já é um nódulo maior. Ela só consegue palpar um nódulo na mama, um nódulo maior que um centímetro. Então, ela já consegue palpar um número um, um nódulo que, às vezes, se você tivesse feito a mamografia antes, você conseguir ele, pega ele menor, a chance de tratamento de cura era maior. Então, às vezes, quando você já consegue palpar ele, já é um nódulo que está em uma evolução, né? Mas já, já tem muito tempo que ele está ali. Por isso que é importante sempre estar tá fazendo uma mamografia. E o tratamento é igual a qualquer outro? Não sei como é que funciona. O tratamento o... vai depender do tipo, né? De uhum. câncer. Tem quimioterapia, tem a radioterapia, cirurgia e tem é, um outro tratamento que é a hormonoterapia. E isso vai depender do tipo, do tipo do câncer, do estadiamento do câncer que eles vão fazer para ver qual que é o tratamento. Tem os mais ser... agressivos, tem os menos agressivos, né? Então, mas isso determina só depois que você passa no médico. Depois, tudo. é, passa, a gente faz o diagnóstico e encaminha essa paciente para o serviço de oncologia. E lá eles vão, na mastologia, eles vão decidir qual que é o, o, o melhor tratamento para ela ali. Entendi. Naquele momento. E é importante falar que passar essa informação também. Tipo assim, se talvez você não tenha a oportunidade de fazer o exame, não tem a chance, como você falou, não é... O acesso não é para todas, assim, pelo menos o autoexame tem que sim. tentar fazer ali sempre. Eu acho que a campanha atinge mais as pessoas que não têm a informação, ou acesso ao exame. sim, infelizmente. A mamografia não, não é um exame de fácil acesso para todas as mulheres hoje ainda, né? Ainda mais que essa questão que o Ministério da Saúde coloca a partir de 50 anos. Então, tem muito lugar que, às vezes, a gente solicita a mamografia a partir dos 40 anos e eles falam assim: ah, não. O SUS só vai liberar aqui depois de 50 anos. Alguns lugares a gente solicita e consegue fazer pelo SUS. Então, tem paciente que, infelizmente, não tem a condição de estar tá pagando aquele exame ali no momento. E ela vai deixar de fazer. Né? Um exame que seria importante estar tá fazendo ali, ela vai deixar de fazer. Mas o ideal seria todo ano fazer mamografia. Entendi. E, tipo assim, deveria ser algo mais acessível, né? Melhorou Porque... muito o acesso, né? mas ainda não é acessível para todo mundo. E, e ainda mais que você falando aí, tipo assim, é acima dos 50, que normalmente eles determinam, alguém que tem um histórico que deveria fazer bem antes, se a pessoa deveria fazer com 30 e for esperar até os 50 para fazer, pensou? vai ser um tempo, é um espaço de tempo muito grande. É, tem aumentado muito o número de câncer de mama em paciente jovem. E geralmente esses tumores nas pacientes jo jovens eles são mais agressivos do que nas pacientes mais, mais idosas. É em torno de 40, 45% em paciente de 40 a 45 anos, que é a taxa de, do, do, dos cânceres de, de câncer de mama na mulher. Então tem aumentado muito nessa faixa etária acima de 40 anos e antes dos 50. Por isso que é importante estar tá fazendo antes. Mas por que, que o Ministério da Saúde ele fala de 50 a 69, que é a taxa de maior prevalência hoje ainda? Entendi. Por isso que ele disponibiliza naquele naquela faixa etária. Mas a, a agressividade, você acha que tem? Tem a, você acha, não, né? tem a relação tem. com a idade, então. Ele é maior nos pacientes mais jovens. Entendi. Não sabe por quê, ainda, mas tem visto que os tumores de, de pacientes mais jovens são mais agressivos do que nas pacientes. É porque normalmente pensaria o contrário, né? Que eu ia até tá achar que velho. talvez tivesse alguma coisa em relação à menopausa, a esse período assim da idade mais velha. Eu achei que ia ter até alguma relação. Uh -huh. É. Porque... chegar em casa, nós vamos bater uma conversa, viu, mamãe? <laughs> Saber como que anda é uma, essa uma, uma, uma mamografia. Pois é, mas tem que. Olha agora. Cara. Pois, e talvez, se você tenha oportunidade, faça, né? Porque, tipo assim, tem gente que não faz por falta de oportunidade, Sim. Por, porque não tem um acesso, mas se você tem, é sempre melhor prevenir do que remediar, Com né? Certeza. Ainda mais se tratando de algo tão sério, né? Porque é. Todo mundo sabe a, a dificuldade que é o, um tratamento de câncer assim, né? No geral de todos assim, né? Sempre quando fala câncer carrega um, um, um peso. Não, não um... é um tratamento fácil, né? Não é um tratamento fácil, mas melhorou muito. Né? Melhorou muito. Antigamente tratamento de câncer, quimioterapia principalmente, era muito ruim para paciente. Hoje se a gente vê paciente que faz quimioterapia é super bem, né? A qualidade de vida é ótima. Então as coisas têm evoluído, os tratamentos têm evoluído, e a paciente tem uma qualidade de vida melhor hoje do que tinha antigamente, né? Antes falava assim, tem, com câncer, vai morrer. Hoje não. E aí é, é muito da hora você ver isso, porque com o tempo, com o tempo passando, a gente analisa coisas que antes eram algo muito letais, tipo assim, o câncer que ainda é por causa de do tipo assim, é algo que pode acontecer em qualquer parte do corpo, né? Mas tipo assim, por exemplo, antigamente Muita gente morria de tuberculose. E é, tipo assim, sim. com o tempo vai avançando. E hoje não é algo que. Hoje, eu não sei a taxa né? dados, né? Mas é algo que não, não é mata. A coisa que você vê. É. Que você vê muito, né? O paciente tem tuberculose. Mas não é uma coisa que você vê muito mais. Sim. Agora o, o câncer já, eu acho que é por causa de, dessa questão de tipo poder estar em qualquer lugar, né? E o câncer também a gente é, tem aqueles fatores de risco, assim, que a gente fala que são. Que é modificável e não modificável. O que é, que é modificável? Basicamente, estilo de vida, né? Modificar estilo de vida, atividade física, alimentação saudável, controle de peso. A gente sabe que a obesidade está aí também associada a maior risco de câncer, cessação é... de ter bagias, parar de fumar, evitar bebida alcoólica. Então, são, são, são fatores que a gente consegue modificar que. São fatores de risco para a doença, se você tem algum deles ali. Mas tem os fatores também que a gente não consegue modificar. Por exemplo, a genética, né? Algumas, algumas mutações genéticas que estão envolvidas no câncer que a gente não consegue mexer. Mas os que a gente consegue mexer, a gente deve, deve usar, né? É porque eu fico pensando, porque... É... Eu não, não sei muito bem, mas tipo, é sempre algum, uma doença que, tipo assim, meio que surge do nada. Tipo assim, acontece, a pessoa fala, vai Sim. fazer um exame e é diagnosticado Sim. com aquilo. A maioria dos diagnósticos feitos, diagnóstico de câncer de mama, são feitos nos exames de rotina. A paciente não sente nada. Por exemplo, a paciente fala assim: eu não sinto dor na mama, eu não sinto nada na dor. 5% dos cânceres vão dar dor, só 5%. A maioria não vai sentir nada. Então, como é que ela vai descobrir? Quando ela for fazer uma consulta e o médico solicitar uma mamografia de rotina para ela. É aí que ela descobre. Por isso que é importante, não só nos casos de, de câncer de mama, mas no geral, manter uma constância de sim. exames, né? Porque é algo que eu acho que. Pelo menos uma vez no ano, você tem que passar no médico. Sim, você. Quanto mais cedo você descobre, principalmente o câncer, você tem uma chance maior de. de, de... Controlar aquilo, né? Que eu acho que não, não, não é dito que tem cura ainda, né? Algo que... Mas tem, muita maioria. Muito câncer tem cura, a paciente fica boa pra sempre. É lógico, tem aqueles casos de recidiva, mas tem muito câncer, você fala, igual a taxa de cura do câncer de mama é de 90% 95%? Vão ter cura, vai falar assim, você não tem nada mais. E Entendeu? Vivem normalmente. Normal. Né? normal. Vida Porque, normal. Porque, igual eu tava falando, tipo assim, é, quando fala câncer, assim, sempre já pensa que, tipo assim. Acabou, né? Todo mundo. Hoje em dia, Nossa, por é mais dentro. que tá avançando, mas, tipo assim, anti... não antigamente, mas eu acho que a, gente, que a medicina é uma área que avança, tem avançado muito rápido, mas se tipo, você voltar uns, uns seis, cinco, seis anos atrás, ou dez, ou mais, não sei quantos, tipo assim, é algo que você tá com aquilo ali, a pessoa já, até o, a cabeça dela já fica se preparando para... Pra morrer mesmo. É igual, nem, nem, nem precisa voltar muito longe, não. Quando eu era pequeno mesmo, eu escutava lá em casa. O meu pai falava: Fulano chegou Pô, a falecer. você era pequeno, tem muito tempo. É, não, mas. Não. Ai, 25 anos. Eu escutava: o papai e a mãe Ah, Fulano faleceu. De quê? Ah, daquela doença lá. É, Eles não falavam não nome. Falava não Aí, tipo assim, eu cresci realmente com minha medo Minha avó falava X. CX. CX, era o um código de câncer, não podia falar. Aí, tipo, hoje, pra mim, fala, já escuto, já conheço e tal, mas ainda assim, eles não gostam de ficar falando isso lá em casa, não. Mas então é. Você vê, né? O que tem aquele tabu aquele negócio de não falar e. Né, mas isso pode ser até pior, porque, tipo assim, você não falar daquilo ali, pode ser que, tipo assim, a pessoa fica com tanto medo que nem quer ir no médico, fazer o exame, fazer o, o que precisa fazer para identificar então. É, muita gente é tem medo, esconde. Tem paciente que às vezes. Sente alguma coisa na mama, esconde. É, é, eu já peguei paciente que... Como é que ela descobriu? A filha viu. A filha viu... É, porque a gente acha também que às vezes câncer de, de, de mama é só nódulo, né? Ah, tem um caroço na mama ali. Não, não é só isso. A gente tem outras coisas que também pode... É, é, a gente, pra gente ficar atento. É a questão do nódulo, a questão de... de Mudança na textura da pele, a pele vai ficando mais rugosa, mais vermelhada, a gente fala efeito é, é, aspecto casca de laranja, sabe aquela pele mais porosa, uhum. mais grossa? Isso também é, a gente tem que ficar atenta e começar também no mamilo sair secreção. Fora a mulher que tá amamentando, que é essa saindo é uhum. leite, saindo alguma secreção. Eu tive um paciente que a filha notou a blusa dela suja, que estava saindo secreção. E aí, quando foi ver, estava saindo era muito tempo e ela ficou calada. Então a filha notou e aí foi perguntar e ela contou e realmente era um, era um câncer. Ela estava com câncer de mão. Eu já a te perguntar se já tinha pegado alguma paciente já que, que, que teve. Já. E esses, esses fatores e tem alguma ordem que pode acontecer? Tipo assim, não. assim tá mais avançado ou não? Não. Ou uma coisa uhum. pode acontecer antes. Não. É, geralmente, quando você já começa a notar isso aí, é um, já é um câncer um pouco mais avançado. Porque geralmente ele vai começar e não vai ter nada. Não vai ter nada, você vai descobrir só pelo exame mesmo, da mamografia, que vai te mostrar o suspeito ali. Mas, para ele chegar, não tem um, um cronograma, assim, para seguir, né? Em um, questão de tempo. Mas Entendi. a gente tem que ficar atento a essas coisas que pode estar tá acontecendo. E, às vezes, achar que é normal e Mas, não é. E gostar falando de estilos de vida, assim. O câncer de mama também tem relação ao estilo de vida da pessoa, tipo, ou, ou ele tem mais ligação genética, porque quando você fala tipo de um câncer de pulmão, por exemplo, você já pensa que a pessoa fuma. Fumou, é. É. Então, tipo assim, o de mama tem quais relações assim de tipo da vida da pessoa, alguma coisa que ela faz ali que pode levar a ter ou Sim. favorecer? Ter, né? Pode favorecer, né? Não é causa, uhum. mas pode favorecer. Tabagismo, alcoolismo, obesidade e Estilo de vida que não é saudável, né? Ela não faz atividade física, tem um, não tem uma dieta balanceada, e são fatores de risco. Então, são questões mais gerais da Sim. vida mesmo, né? Que pode pode afetar, tipo assim, tanto. Então, você fumar pode dar um câncer tanto Sim. mama quanto pulmão. Nossa, então, que doideira. Então... É parar de fumar. É, não fume pois não, é. faça nada. Igual a gente também chega né nesse período agora de outubro, falando sobre outubro rosa. Você acha que a, a maioria da procura das pessoas vem depois desse mês da campanha ou durante o ano também? Você já nota que tem um, uma grande procura das pacientes? Não, durante do, durante ano a gente tem, tem muito paciente muito preocupada que realmente vai no ginecologista todo ano. Já chega a gente pergunta o que está que acontecendo? Nada, eu vim aqui para fazer rotina. Ai, beleza, gente. Tem muita paciente que procura para a rotina, para fazer uhum. o exame para fazer o exame de mama para fazer o, o preventivo né que é o Papa Nicolau. então tem muita paciente que procura para isso mesmo mas esse mês ele é, ele é mais mesmo para conscientização né para aquelas pacientes que estão lá perdida lá ver se dá uma alerta e elas para vindo está vindo procurar para estar fazendo o exame foi o eu não sei se você sabe muito dessa área assim mas o Brasil ele nesse mês ele investe mais na Nessa Sim. questão, porque eu lembro, eu não sei se foi na época de outubro rosa mesmo, mas eu não sei se era alguma coisa móvel, assim, que foi, chegou até em Persanha é, uma vez. Na, a, tinha mesmo nas cidades, eu não sei, hoje tem muito tempo que eu não vejo. Tinha um ônibus, né? Sim. Que vinha com o tomógrafo, né? Com aparelho de fazer mamografia. Tem muita mulher que você pergunta: assim, quando que você fez mamografia? Elas falam assim: Ah, da última vez que aquela vez que, que o ônibus veio não, aqui. Não, então não tem, tem tempo. É, elas falam assim, ah, aquela vez que o ônibus veio aqui. Então tinha muito tempo. Eu acho que isso aí é, é de acordo com a prefeitura contratar alguma coisa, mas tem muito, realmente tem muito tempo que eu não vejo. Pois é, e, e a gente acha que pode ser só isso que muito mais divulgação também é importante muito. por causa de informação que a gente tinha falado, tipo assim alguma coisa que não chegaria naquela pessoa antes chega, chega... por causa de, de divulgação Sim. mesmo. Então tipo assim rede social mesmo é importante tratar disso. Eu lembro que tinha antes tinha caixa de, de tênis. Embaixo assim vinha, como você fazer o teste, o autoexame? Uhum. Então, tipo assim, tem que procurar todas as formas possíveis de divulgar essa informação, né? Porque talvez a gente não tenha internet, vai chegar vai naquela chegar, pessoa de é, outro jeito, né? De outro jeito. Isso é, é verdade. E é muito bonito. Eu, eu, particularmente falando em PSN, eu vejo muito apoio, né? Essa questão de informação, de campanhas, eu acho muito importante. Porque, às vezes, eu nem tô lembrando, doutor, mas aí vai, começa, começa a ver o movimentar das pessoas, da, da área da saúde, isso é importante, né? Fala, igual eu, mesmo, chega em casa, hoje, chamo chamar atenção da mamãe. Depois do podcast. <laughs> Você que está em casa também, ó, tá com seus exames atrasados, já pode procurar. Pois ó. é, tem na família é importante procurar. E sabe o que ficou atrasou muito? A questão da pandemia. Uhum. Então, na, na, naquela. Época na, na que a gente passou da pandemia, o povo ficou sem procurar médico, né? e com razão, realmente, ficou pedindo uhum. para não ir. Então, tem muita mulher que vai hoje, e a gente pergunta também: quando teve essa mamografia? Ah, foi antes da pandemia. Então, isso também atrasou muito o diagnóstico, esse Entendi. período que a gente ficou sem né? essa assistência. E, e, não sei se isso é alguma percepção, não sei se tem algum estudo sobre isso, mas o Covid, você acha que ele pode intensificar alguma coisa que, tipo, que a gente possa ter? Você acha que ter o Covid possa. Favorecer que você tenha algum câncer ou alguma outra doença? Ah, Matheus, eu, eu acho assim, é uma coisa tão nova, né? Uma doença tão, tão nova que hoje a gente ainda não consegue ter certeza de nada. As, diversas vezes a gente escuta assim: ah, o paciente teve isso. Ah, a Queda suspeita de cabelo, é. Que falar. A suspeita é de. por causa do COVID. Ah, o paciente. Eu, eu tenho uma paciente mesmo que ela desenvolveu um, um, umas, umas lesões debaixo do braço, sabe? Uma lesão estranha mesmo, já fez biópsia, não tem diagnóstico. E uma das suspeitas é o COVID. Entendeu? Então, assim, por ser uma doença nova, a gente não consegue dar certeza de nada que é causado pelo COVID. Acho que futuramente a gente vai conseguir ter essa resposta, mas no momento... É, porque... Mas, gente, eu mesmo, tipo assim eu não, eu não dei teste positivo não, eu acho que meu cabelo caiu depois que eu tive ah, covid, meu cabelo diminuiu, eu fiquei preocupado em ficar É, careca. a maioria, tem muita mulher que é tipo, de de cabelo não, O meu não foi, foi o cheiro eu fiquei um tempinho sem sentir o cheiro é, ideal das coisas, o cheiro normal das coisas, uhum. e depois que foi voltar no café mesmo que eu amo, gente depois que eu tive covid, eu não queria nem ver café é. por conta do cheiro, mas depois graças a Deus normalizou. Pois é, isso é muito doido, né, a pessoa o, o, é, a, a Paula fala muito disso comigo que ela não consegue sentir cheiro de um tanto de coisa, tipo assim, porque o cheiro é diferente, tem cheiro de alguma outra coisa. E eu fico pensando, porque, por mais que eu acho que eu peguei, porque minha irmã pegou, minha mãe pegou, meus testes todos dando é negativos, mas, tipo assim, é meio improvável de eu não ter pegado. Eu não, pegado. eu não senti nada. Então, tipo assim, vendo, o pessoal não sente gosto. Eu fico pensando, nossa, como é que. que, que mas não vai se nada né? E como é que foi esse momento de pandemia, principalmente se você quer é médica, não sei. Ah, foi tenso, né? Você viu isso aí de perto, né? Muito mais do que a gente que tinha possibilidade. Tenso, a gente passou muito aperto, era uma doença nova, a gente não sabia o que poderia acontecer, e aí tinha gestante, gestante apresentando Covid positivo, e uma, a gente não tinha nenhum, nenhum protocolo para seguir, não sabia, aí ah, é obrigado a usar isso, não é obrigado, pode usar, não pode usar, vai ter problema no neném, não vai. Então foi uma, uma, um período que a gente passou muito aperto mesmo, né? Mas graças a Deus já deu Controlou tudo certo. Bastante, né? A gente fica sabendo de relatos de desfechos favoráveis de gestante, mas eu não vi nenhum, né? Pessoalmente, a gente não. Na verdade, a gente teve só des... bons desfechos, pacientes com Covid grávida, mas foi um período tenso aí. Isso, né? Sim. Mas é, é o que eu imagino, por causa, tipo, igual você tinha falado, que é uma doença nova. Uhum. Então, tipo assim, você tá ali com o paciente, tipo assim, a, a pessoa, quando ela vai no médico, ela fica esperando resposta. Às vezes você, você não tem uma resposta a pessoa, tipo assim, tô grávida e Mas estou com Mas teve muito disso, da gente discutir e falar com ela, falar, não sei, não sei, vamos discutir junto aqui, vamos, tá falando de usar isso, o risco de usar isso é isso e isso. Vamos, vamos discutir nós duas? O que, que você acha? O que, que eu acho? E o cuidado com gestante, imagino que seja dez vezes Redobrado, maior, né? né? Que isso, Covid e, e gestante sempre teve muito caso, tipo assim, da complicação, essas Sim. coisas. Então, Covid até para eu foi todo mundo mesmo, né? não tem jeito é isso, não. Nossa, graças a Deus que se já passou. Nossa. Não. Tá mas, aí ainda, mas é tá tem que tomar cuidado ainda, mas graças a Deus hoje dia tá bem tá bem mais de boa, né? Agora também você falou sobre Papa Nicolau. Papa é, não, falei errado. Preventivo. É o Papa Nicolau. Isso. O que é que você, pra que, que seria o preventivo? Porque o nome dele é, fala preventivo. É, é, é um nome engraçado. É, é preventivo. Mas é porque eu vejo tanta gente falando assim: ah, tem que fazer o preventivo. Preventivo, Papa Nicolau, cito patológico, tudo é a mesma coisa. É, o que, que é? é? É um exame que a gente faz do colo do útero. Tá? É, a gente vai colher. É, um exame simples de fazer, a gente passa um espéculo vaginal e identifica o colo ali, a gente colhe o material desse colo e manda para o laboratório para ser analisado. O que, que a gente vai conseguir detectar pelo exame de preventivo? Câncer de colo do útero. Tá? É um exame também de prevenção de uhum. câncer de colo do útero. Câncer de colo do útero mais nada. Tá? Às vezes a paciente está com algum tipo de infecção, uma candidias e alguma outra coisa, a gente consegue também detectar. Às vezes vem nesse preventivo, mas ele é único exclusivamente para ver câncer de colo do útero, não é do útero. É diferente, a gente tem o útero e a gente tem o colo, é para ver câncer do colo. É... é um exame de muito mais fácil acesso do que a, a, a mamografia, é um exame barato de ser feito. E toda mulher que começou a ter relação sexual deve procurar para estar tá fazendo. Porque o HPV, é um, a gente sabe que é, a transmissão dele é via sexual. Então, a mulher, quando começa a ter relação sexual, se o parceiro tem um HPV ali, durante a relação sexual, ela vai ter é, micro lesões, lesões poucas ali na região vaginal, e se o vírus estiver ali, ele vai entrar, vai penetrar e vai ficar ali, o HPV. E a gente tem é, vários tipos de HPV, alguns são causadores do câncer de colo. tá? Então, a gente está fazendo o preventivo para ver o que... Se a gente tem o um preventivo, a paciente vai ter um câncer de colo do útero, a gente consegue pegar essa lesão no início, antes dela virar um colo. Antes dela virar um, virar um câncer. Então, a gente consegue tratar a lesão, antes dela virar um câncer. São lesões que a gente chama de lesões precursoras. São lesões que não são câncer, mas que a gente consegue tratar ela ali. Às vezes, a gente vai tira um pedacinho do colo, tira só a lesão que está ali e. Vai, vai curar aquela paciente não vai virar um câncer. Uhum. Então, é, o câncer de colo do útero, ele vem atrás do câncer de mão ali, né? Em, em mortalidade. Mas é ainda um câncer muito prevalente né, entre as mulheres, mas que é de muito mais fácil prevenção. Então, é a mesma orientação. Mesma questão que eu falo com você, Ministério da Saúde, ele orienta o quê? A partir de 25 anos de idade. Mulher de 25 anos de idade começar a fazer preventivo Mas se é aquela mulher que começou a ter relação sexual lá então, com 15? É. Ela vai ficar 10 anos esperando terá 25 anos para fazer, fazer o exame? Eu já peguei paciente com 25 anos de idade com câncer de colo do útero já instalado, né? Com indicação de cirurgia já. Então a orientação é começar a ter relação sexual, procura o ginecologista para se decidir ali qual que é o melhor momento de estar tá começando a fazer o preventivo. Uhum. E geralmente esse preventivo ele tem um período para ser feito? É indicado um anualmente? Uma vez por ano, uhum. sim. O Ministério da Saúde fala que com dois preventivos negativos, você pode ficar três anos sem fazer. Mas é um período muito grande. Você ficar três anos sem fazer o seu a o corpo da pessoa gente... muda muito com três muito. anos. Sim. A gente vê na prática preventivo que com seis meses alterou. Às vezes uma paciente fez um preventivo que daqui seis meses ela resolve fazer outro e a gente vê a alteração. Ainda mais de adolescente, né? Imagina que o, co o corpo está mudando todo ali. Então, tipo assim, é melhor fazer até mais no ano, se for o caso, né? Igual você falou que às vezes tira o um pedacinho ali e já não vira câncer. Então, tipo assim, se é uma coisa que... O, a prevenção é, é nos o, casos de câncer, é sempre... É, o, o próprio não fala preventivo, é pra prevenção, é. pra gente uhum. conseguir tratar aquela lesão antes dela virar um câncer de tipo qualquer Não, outro. e pelo que eu tô vendo também, igual é uma vez por ano? Já gente, pode fazer os ano. dois juntos? Você tipo, vai e você vai, faz ser examinado, faz o preventivo, pede mamografia. Pronto, pronto, gente. Uma semana coisa, já resolve. É, é. Vai voltar lá e, e tem outras coisas. A gente pede exame, o paciente geralmente tem alguma queixa, né? que Pra gente tratar também. Mas se for. O, o, a, o a motivo da consulta for único e exclusivamente para prevenção, é isso que a gente vai fazer. Sim. Uma vez no ano. Uhum. O, preventivo, o preventivo é um exemplo tão barato que às vezes tem paciente que fala assim: Ah, mas vou mandar pra, pela, pelo posto de saúde, demora a chegar. Faço particular, é muito barato. para fazer é. ele. Tá aí. Entendi. Tirou uma semana aí você cuidou da sua é. saúde toda. É. Aproveitar as férias do serviço, vai é, lá e faz é o é serviço. Né? Né? Se tiver oportunidade, né? que a gente sabe que o Brasil é. Muito desigual, mas se você puder, faça. Vão ler as perguntinhas da galera Isso, vou agora. vou procurar as perguntinhas aqui, apesar que muitas delas, né? Acredito que o pessoal acompanha, você é tá pergunta vendo? Pergunta você já no chat. É, muitas delas também acredito que já foram respondidas é, aqui no mapa. É, a gente lê aqui e vê como é que tá. Isso, vamos ver aqui. Aí falamos aqui também sobre o parto humanizado. A Milena mandou aqui pra gente: é possível ter um parto cesariano humanizado? Sim. Com certeza. O que, que a gente faz na cesariana ali para se tornar a cesariana é, é, humanizada? A questão do acompanhante do lado da paciente, o neném ficar com ela ali depois que nasce, né? A gente mostrar o neném para a mãe logo após o nascimento, ou ela escolher, às vezes ela quer escutar, ah, eu quero escutar uma música durante cesariana. E, e o meu filho mesmo nasceu. Ele é, falar que eu acompanhei, achei lindo, lindo, lindo. lindo é. Lindo. O meu filho chama Raul. Uh -huh. E quando ele nasceu, eu nem, eu nem sabia disso. Aí eu cheguei lá e colocaram o do Raul Sexto a gente parte mais inteiro. linda, mais linda Foi. e eu peguei monstro, e não mostrei a e assim, olha vai gracinha, tem até é, música tem até música, mas é isso aí é, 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 é o contato do neném logo após o nascimento com a mãe tem isso é a cesárea humanizada também uhum. né? não é pelo fato que ela vai estar tá ali deitada ali, sendo submetida a uma cirurgia, que não vai deixar de ser humanizado o parto dela Entendi, que maravilha aí, gente. Respondido. E aproveitando né, que você falou do Raul também, teve uma pergunta aqui, ó. lália mandou: Como está sendo a experiência de ser mamãe? <laughs> Boa demais. Maravilhosa. É uma experiência, assim, eu acho que toda mulher devia passar. Eu tenho é, muitos pacientes que às vezes falam assim: ah, eu não quero ter filho. Eu incentivo muito a uhum. ter, sabe? Porque eu acho que é uma experiência, assim, que. Não, a gente não tem nem o que falar, não tem palavra para expressar. É muito bom. É, é uma coisa, assim, que. Sai fora do, do controle da gente de, de, de tão bom de, de poder ter um filho, de cuidar dele, de chegar, trabalhar o dia inteiro, chega em casa, tá aquele menino em banguela ali olhando você rindo. Ah, é muito bom. Tá é, sendo tá maravilhoso. Daqui a pouco eu vou chegar lá. Daqui a, lá, a pouco e falar. eu tô lá. É, é trabalhoso, né? Por, por, é, é trabalhoso, não é uma coisa fácil, falar, ah, eu vou ter um filho. Uhum. Não, é, tra é trabalhoso, né? as noites sem dormir, mas. É, a, as, as, as coisas boas são muito. A gente nem esquece. Tem que, ninguém nem quer dormir mais. <laughs> oh, que maravilha. E Você que... quer fazer alguma? Deixa eu ver aqui. Você leu qual? Eu li da mãe e do Bato Humanizar também. aqui quais? Minha mãe mandou quais recomendações para uma boa saúde e qualidade de vida na terceira idade. <laughs> eu muito preocupada, hein? Foi, ô mãe, tá aí. Oh, e, e essa a idade. pergunta foi muito boa, Dolores, porque a gente falou sobre a saúde, né, na juventude, durante, espero também da fase agora é para a senhora, para terceira idade, mãe. Né? É, são orientações gerais, eu acho. Não tem nada específico para se fazer, né? Mas é o que a gente falou, atividade física, né? A gente não fala de Ser atleta, não é atividade física para ser atleta, mas é aquela caminhada, às vezes a paciente consegue fazer só uma caminhada, vai fazer a caminhada, às vezes ela consegue ir pra academia, vai. Dentro dos limites dela, né? Mas é atividade física, uma dieta balanceada, a cessação do tabagismo, né? É, é tentar controlar aí o, o álcool, né? <risos> <risos> na, na, na medida do possível. É. Se as mamães estiverem assistindo o podcast junto à a mãe, também Controle tarreira. de peso. Né? E é, é, a mulher na terceira idade, dependendo se, se ela tem indicação ou não, até mesmo a gente está aí hoje com o uso de, de terapia de reposição hormonal para aquela paciente que tem indicação. E querendo ou não, com, a, com o passar do tempo, né, com a idade, acredito que as recomendações, para tipo assim, uma dieta melhor, mais atividade física, ficam mais indicadas Sim. ainda né, para ter uma com boa certeza, saúde. Com certeza, com certeza. Aí, ó, mandou uma aqui pra gente também, ó. Após quanto tempo de atraso de menstruação preciso me preocupar com possível gravidez? <laughs> depende, depende. Por exemplo, tem mulher que, que o ciclo dela sempre foi desregulado. Ela fala assim: uhum. "Nunca menstruei, minha menstruação sempre foi desregulada". E principalmente aquela mulher que tá querendo engravidar, tem mulher que tá querendo engravidar, fica muito ansiosa, a gente fala: "Espera um pouquinho, espera um pouquinho". Mas a menstruação atrasou. É, pra gente ter um pouco mais de certeza. Você pode até mais ou é menos com 7. Tem mulher que o teste, tem, na verdade, o teste de gravidez ele dá positivo até antes do atraso menstrual. Mas pra falar assim, ah, espera um pouquinho, sete dias, depois você pode fazer o teste. Uhum, tem mulher que descobre que tá grávida antes de atrasar. Inclusive, você tocou numa coisa que eu lembrei agora de uma amiga minha também, que ela também deve estar assistindo agora. Ela falava que não menstruava eu ficava preocupado, que, tipo assim, na minha cabeça, a pessoa normal é a pessoa passar por aquele ciclo ali de menstruação. E ela falava que não, não menstruava, tipo assim, de, de não ter, né? O, o, a menstruação, de não ver. É normal também ou não? Tem paciente que usa anticoncepcional que não uhum. menstrua. Tá? Não tem problema nenhum ficar sem menstruar se você tá usando o remédio para não menstruar. É diferente daquela mulher que não usa nenhum método, não usa nenhum remédio e não menstrua. Essa mulher que não menstrua não é normal. Tem que investigar e tem que tratar uhum. isso aí. Não é normal ficar sem menstruar, a não ser que ela queira. Tem muita mulher que fala assim, eu não quero menstruar, eu odeio menstruar. Aí A gente vai entrar com a medicação, geralmente com um anticoncepcional para ela, para suspender essa menstruação. Sem problema nenhum, não tem problema ficar sem menstruar se a mulher quer. Tem muita mulher que fala assim, ah, mas minha tia falou que só para cabeça, ah, sem menstruar, ouvi a menstruação só para cabeça, eu vou ficar doida. Até a gente conseguir provar para ela que isso não é verdade demora, mas tem muito a gente fala assim, ah, então vamos tomar isso aqui, você vai usar esse anticoncepcional, esse remédio aqui, para não menstruar, uhum. porque ela deseja. Né? Inclusive, um tratamento de endometriose é esse: suspender a menstruação. A gente faz a mulher parar de menstruar para se ela quiser ou não, ou se necessário. Agora, aquela mulher que não toma nenhum método, não, não, não usa nenhum anticoncepcional e não está menstruando. Tem que investigar, não, não é normal. Essa amiga minha mesma ela foi no ginecologista de tanta que eu falava na cabeça dela. Não, e ela não, não, tomava não tomava na época, não tomava. Não vou expor o nome dela aqui, mas <laughs> ela não <laughs> tomava. E eu falava com ela: Não, amiga, nós vamos no ginecologista. Eu nem que eu vou aconselho, vamos. Tem que saber por quê, não, mas aí bom saber. É pois normal. é, isso aí respondeu a pergunta da Isa Fonseca, que perguntou que para mulheres que não gostam de misturar os anticoncepcionais de uso contínuo, pode ser uma opção? Sim, é o que a gente usa. Geralmente, o anticoncepcional de uso contínuo, né? que não tem pausa, que a gente emenda uma cartela na outra. Ou tem outros métodos também que a gente pode usar para não menstruar. Né? A gente tem anticoncepcional injetável, né? uhum. injeção. Geralmente, o um anticoncepcional que a gente usa de três em três meses, injeção de três em três meses, geralmente não menstrua. E a gente tem também os gil, O gil hormonal também não é, via de regra, não menstruar. Mas a maioria das mulheres que colocam não menstrua. Entendi. Entendi. Ó, Entendi. teve um aqui que eu fiquei curioso, porque eu não sei o que é, porque o nome é esquisito. b n c s 2022. Mas perguntou sobre a... É o nome. <laughs> o remédio. É... <laughs> sobre a SOP, Síndrome do, do Ovário Obra... Policístico. Isso. Quais os sintomas e como tratar? SOP. SOP. É. Ah, SOP é, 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 é né? Síndrome do Ovário Policístico. É uma que a gente acabou de falar menstruação né ausência de menstruação quais são os sintomas da síndrome do ovário policístico a gente tem a síndrome e a gente tem simplesmente um ovário policístico são coisas diferentes mas para mulher ter síndrome do ovário policístico o que que ela vai ter geralmente menstruação desregulada tá aquela mulher que fala se assim, eu menstruo hoje vou menstruar daqui três meses tem tantos meses que eu não menstruo geralmente ela vai ter isso é nutração dela Vai ter é, mostrar os ovários com vários folículos que a gente fala e é, é, características androgêneas. É aquela mulher que tem, muito, a, tem muita acne, né? Chega com muita espinha no rosto, na região de tronco, é, é, muito pelo no corpo. Ela geralmente reclama que tem muito pelo no corpo. Então, esses três critérios aí, se ela tiver dois, a gente já. já, já caracteriza ela como, como síndrome do ovário policístico e o tratamento é antigamente era muito usado o uso de anticoncepcional ah eu tenho ovário policístico eu vou usar anticoncepcional não é tratamento de, de síndrome de ovário policístico o uso de anticoncepcional a gente vai tratar o anticoncepcional para aquela mulher que quer não quer engravidar e quer controlar a menstruação a gente usa o anticoncepcional mas o tratamento em si é o que dieta atividade física perda de peso que é o tratamento da é uma doença metabólica então, basicamente, é isso aí. Beleza. Essa parte do exercício, a gente vira e mexe e cria. ela. Tudo cai na né? alimentação e exercício <laughs> físico. Uh -huh. Nossa, muito essencial na vida de todo mundo. É. Mas é vou perguntinha? Eu, eu tenho mais uma, um bocado. Essa aqui, eu acho que tá completando essa aqui, isso, ó, é, não é? Também isso Maria Clara mandou muitos ginecologistas, principalmente de idade pequena, contraindicam o uso de DIU em pacientes... No líparas que optam por esse método, o que você acha sobre isso? Então no lípara, é paciente que nunca teve filho usar diu em paciente que nunca teve filho, eu, assim não é contraindicação. Tá? Eu até eu até acho que é um, uma indicação usar, principalmente em adolescente, porque o diu é o que é um contraceptivo de longa duração. Ele vai durar muito tempo. E ele não depende da paciente ficar tomando igual o anticoncepcional. Então, o anticoncepcional, se a paciente não tá tomando ele direitinho, ele não vai fazer efeito. Diminui muito a eficácia dele. E o DIL, a gente tem aí dois tipos de DIL: com hormônio e sem hormônio. O sem hormônio vai durar 10 anos. Então, você colocou o DIL, ele vai ficar ali 10 anos fazendo efeito. E com o com hormônio vai ficar ali 5 anos fazendo efeito. Então, principalmente paciente adolescente que quer usar o DIL, eu super, super indico, coloco sem problema nenhum. É. Por quê? A paciente vai estar protegida ali contra a gravidez durante muito tempo, entendeu? E não tem contraindicação colocar. Algumas pessoas não gostam de colocar e falar que contraindicação. Mas não é. Não é uma contraindicação. Às vezes não tem muita segurança de colocar, não sei o que, que acontece para falar que não. Mas é, é, é uma indicação, na verdade, né, dessas pacientes que não, que nunca tiveram filho, não tem problema nenhum de colocar em que tiver filho, o útero sendo do tamanho ali que a gente precisa pudir o cabelo lá dentro, né? Tá Tamanho tá ideal. Beleza. Vamos colocar, Gil. Deixa eu ver aqui. Mais alguma perguntinha? Qual é a diferença entre climatério, é, climatério e menopausa? Ainda existe confusão ah, a respeito? Então, são coisas diferentes. O que é, que é climatério? Climatério, na verdade, é, é, é uma, um período, é um período de transição da fase que a mulher, da fase a gente fala, da fase reprodutiva, daquela fase ali que ela Ainda tem filho e tudo, até após menopausa. Então, é um período de transição. E a menopausa, a gente fala o que é a mulher com menopausa? Quando ela fica um ano sem menstruar. Após um ano sem menstruar, a menopausa. Tá? E o climatério é o período de transição ali. Da paciente que ainda reproduz até após a menopausa. Beleza. Deixa eu ver. Acho que dessa parte aqui já foi. Acho que eu, eu peguei das outras também. Das As outras. outras a maioria já, já, já tinha respondido no bate-papo. Que eu bem olhei assim já. já... Né, é, a gente respondida. já falou, né? Mas, né, aquelas perguntinhas que vocês têm também, pessoal, que talvez não foi respondida nessa, nesse bate-papo, né? No ao vivão, vocês podem também tirar pessoalmente ao vivo. Onde? Onde o doutor atende. Fala pra <laughs> gente também, né? Talvez tenha alguém aqui que está assistindo, quais locais é, de. Atendimento. Então, hoje eu moro em Goiâns, né? Trabalho no, no hospital de Goiâns, mas eu presto, presto atendimento aqui em São João uhum. e presto atendimento em Peçanha. Também, trabalho no Hospital de Peçanha também. E final do mês, início do mês que vem, meu consultório está pronto. Ai, que, em nossa, que beleza. É, Então pode me procurar, pode me, me perguntar lá no Instagram. Já está quase tudo prontinho lá, um consultório novo, é, aconchegante, prontinho para receber as mulheres que tiver precisando <laughs> ó, de, um, de um, consulta. O um elogio que a Priscila Ferreira falou: meu Priscila Ferreira. Meu pré-natal foi todo com a Ana Paula. Muito competente e tem muita empatia com o paciente. Maravilhosa. Foi mesmo, a Priscila. Lá de Peçanha, <laughs> fez um ferramento comigo. Ou seja, né? Então já tá aí a dica, pessoal. Continue acompanhando ela também nas redes sociais, né? Que lá vocês vão ter é, tudo direitinho quando ela vai fazer a inauguração. Pode me mandar mensagem, vai estar tudo, tá tudo lá. Isso aí, Sim, né? Espero que o programa de hoje tenha sido. Informativo, pra todo tomara. mundo ter algumas dúvidas... Tomara, que a gente tenha conseguido, não, né? A gente Como é um preocupado. assunto feminino... A gente, tipo assim, falou assim... ó A gente tem que <laughs> perguntar a todo mundo que e der... E com muito cuidado que... também de perguntar, Sim, né? Porque é um assunto muito, muito delicado... Mas é. Acho que a gente conseguiu passar muita informação... Sim, eu espero eu que tomara, tenha né? Se tem alguma mulher em casa que tá assim... ó, minha mamografia tá atrasada... Vou dar um jeito de ir lá fazer... De fazer meu preventivo, né? Bem, já colocar a mão na consciência, assim... É, né? pois oh, é... Nossa... Se a gente tiver conseguido passar... Passar isso aí já vai ter sido muito bom esse podcast de hoje. bate-papo foi top. Sai a daqui conhece muito, muito mais. Então é tipo assim E por mais que, tipo, igual a gente falou muito sobre saúde feminina, mas né? Não, gente, minha mentalidade que já vai sair outra. Sim. Né? Graças a Deus. Hoje <laughs> é, dá mais amigas ainda. É, as suas amigas, eu sei que o seu namorado você vai, né? Tolerar é. ela mais. Tem que tolerar, tem que tolerar. Tem é. mais chocolate. <laughs> mas. Nossa <laughs> senhora! É isso? Pois é, porque tem hora também né, que eu fico falando, que ele vai fazer a pergunta que tá na minha cabeça. Aí eu fico assim, não acabou, não tem que perguntar mais, que já falou. Pois é, esperamos que tenhamos conseguido responder todas as perguntas. Se você ficou com alguma dúvida, pode no Instagram da Ana Paula também perguntar a ela e que aí ela vai conseguir responder melhor, talvez isso, alguma é. coisa que a gente não falou aqui, né? Talvez o tempo não tenha sido o suficiente para atender todo mundo e todas as dúvidas. Isso. Saia do Google e consulte com a doutora. Isso, <laughs> basicamente isso. Né? Use, a gente... use a giganete só para ser feliz, né? Isso, não tem nada. Assim. Só... <laughs> E a gente te agradece muito, viu, Ana Paula, por ter tirado esse tempinho e vindo participar com a gente desse bate-papo, que né, ajudou, acredito, muita gente também, e vai ajudar muito o pessoal de casa também, aqueles que não puderam assistir agora no Ao Vivo também, que vão ser alcançados por essas informações depois. Muito obrigado. Eu viu? que agradeço. Eu confesso que eu cheguei aqui bem ansiosa, bem nervosa, <laughs> mas foi tudo tranquilo, vocês são muito bons, me deixaram muito à vontade. Obrigado. Eu que agradeço, agradeço o Marconi por ter me convidado, eu, eu confesso que foi uma surpresa, assim, esse convite mas foi muito bom ter aceitado e eu estou à disposição que vocês precisarem quem sabe futuramente alguns assuntos, uhum. né? Não, estou à disposição. Estou de boa. <laughs> abertas. Tá aí foi um <laughs> programa muito top, muito informativo. Então esse foi para você que tava com dúvida, tá aí ó, um, um vídeo para você mandar para todo mundo que não gosta de ir no médico, que não gosta de fazer exame, sai mandando para todo mundo aí. Vamos fazer os cortes também para quem tem pressa para assistir também. <laughs> Vamos atender todo mundo para responder dúvida de todo mundo exatamente, então muito obrigado e você que acompanhou, muito obrigado também é, em breve a gente divulga pra vocês quais serão os próximos convidados da semana que vem, assim como o Matheus falou não esqueça de compartilhar também, né você lembrou da, daquela tia sua que tem muito tempo que não faz mamografia, da sua amiga lá também que tá assistindo Dores na Hora da Cólica então manda para eles, bora compartilhar essa informação que foi fundamental pra gente hoje para vocês também que estão em casa e até o próximo episódio, né Matheus? até, segue todo mundo aí, inclusive Ana Paula, qual que é o seu Instagram? Você lembra? Nossa, meninos. Vamos olhar. Nós aí. vamos deixar no Instagram o Pode W também. É, a gente Deixa vai deixar convenir. marcado aí e a gente dá um jeito. É, porque. Não tô lembrada mesmo, não. Acho que Ana P. M. Braga. Confere. Isso, isso. Ana P. M. Braga. Isso. Ana P. M. Braga. E a gente vai deixar pra vocês também lá no nosso Instagram, que a gente ainda tem os cortes também, né? Sim. Vamos deixar lá também tudo direitinho pra vocês seguirem e acompanharem também a Ana Paula. Exatamente. Segue o Pode W, segue Casa das Bebidas, a melhor casa de bebidas. Exatamente. Obrigado. Garantiram o nosso gole de hoje. É isso. Tamo junto, galera. Bom restinho de quinta, boa sexta, bom fim de semana. Tamo junto. Falou. Tchau. Boa noite.